Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite, povo de Deus. Deixa eu me achar aqui. Estamos atrasadinhos um pouquinho. São 20 minutos. A live é 7h30. 20 Ah, era minutos. 7h30? Eu achei que já Sete e marcado meia. às 8. Não, Até que já tava jantado. 7h30. 7h30, Antônio Carlos. Deixa eu achar a live aqui. Achei. Nossa, meu Facebook sempre me pega de cada jeito. Olha, não tem jeito. Olha ali. Eu Mas que aviso. Eu jeito? Ah, aviso. não dá certo isso não. Eu aviso. Boa noite, Nora! Muito boa noite, pessoal! Sejam todos bem-vindos! Calma, Carlos, não friemos cânicos. Só tira esse. Sejam todos bem-vindos, povo de Deus! Uma boa noite para cada um de vocês. Aquele favorzinho do coração. Compartilhem a live, por favor. Um monte de Boa comentário. noite, Carlos. Boa noite, eu não tô. Você não tá? Você saiu? Ah, eu Ah. tô no YouTube. Boa noite, Mary, Alcione Corvalan, Maria Madalena. Vilma Bastos, primeira vez na live. Seja bem-vinda, Vilma. Cíntia Silva, boa Também noite. estamos ao vivo, A pessoal, Cíntia no falou boa noite, YouTube. Elis, tá? Boa noite, Cíntia Carlos. do YouTube. Edna Mara. Dona Edna Mara. Oxe, falei da senhora hoje o dia inteiro, dona Edna Edmara, Mara do viu? céu. Edmara, viu? Ai, sejam muito bem-vindos. Compartilhem a live, por favor. Curta, compartilha. Lembrando que, pessoal, quem quiser concorrer ao sorteio de orquídeas no final da live, tem que estar lá assistindo pelo YouTube, tá bom? Aproveita, se você não é inscrito ainda no nosso canal do YouTube, vai lá, se inscreva no nosso canal, procura lá nos vídeos. Essa orquídea Wanda pode ser sua. Comenta no vídeo. Eu me inscrevi e você vai estar concorrendo àquela Wanda do vídeo. Frete por conta do Orquidário. O sorteio vai ser numa live ao vivo assim que nós completarmos 2.000 inscritos, hein? Olha só. Então, vem ser feliz no Workshop Raízes, né, Carlos da Silva Sauro? Ixi, esse Carlos hoje tá. Oi, não, calma aí, eu tô tendo. Boa noite, Vanilda. Ela tá perguntando, Obrigado, a Maria dona Madalena. Edna Mara perguntou por que você falou nela o dia inteiro, ela Ah, porque eu copiou. tava acertando a caixa da senhora. Boa noite, É Luísa. coisa boa. Imprimi no pedido da senhora, tudo certinho, pra gente fazer o envio. Hã? 12. Bom, vamos começar a live com uma planta com aquele precinho Workshow Raízes de Ser, hein? Segura a peruca. Segura a peruca? Mãe, não usa peruca ainda? Graças a Deus. A idade tá chegando, os cabelos brancos também, mas a gente não usa peruca ainda, né, gente? Marinalva Ferreira, Jocilene Gomes, Vanilda, Jusilaine Tavares, boa noite. Sejam bem-vindos. Deixa eu copiar o link aqui para colocar lá no grupo. Esse povo foi assistir o. Ixi, eu não tenho WhatsApp aqui nesse daqui. Ai, meu Deus do céu. Eu esquecinhei que esse celular não é o meu, é o da Laura. É da Finha. Calcula o frete na live ou não? A gente passa um valor aproximado, dona Vilma. Tá? Só a senhora falar o estado aí que a gente passa um valor aproximado. Não dá pra dar um valor exato, porque depende muito do tamanho das plantas que a senhora vai comprar, da quantidade de plantas, tá? Mas aí na hora de finalizar o seu pedido, a mocinha do atendimento lá, ela passa o valor exato para a senhora. Mas aqui a gente consegue mandar passar o valor aproximado. Tá bom? Estou até
E a Mara falou, que bom. Que bom quem? Edmara. A dona Edmara. Bom, Edmara. Pessoal, compartilhem, compartilhem, por favor. Pronto aí, Carlos? Ainda não. Ainda não? Uma é pra uma lá, eu, hein? Uma é pra lá, porque pra cá. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui no meu Facebook normal. Ó, já coloquei a foto aí. Sem ser a... Mas, gente, como que entra assim? Oi? Dona Ângela Conte, a senhora tá melhor, dona Ângela? Espero que sim. Maria Beatriz, boa noite. Goiás vai ficar em torno de 45, mais ou menos, tá? Ah, sou eu aqui, ó. Ah, sou eu. Vamos compartilhar no grupo do fechado do Facebook. Pessoal, temos um grupo fechado no Facebook, tá? Orkshow Raízes. E também tem um outro chamado Orkshow. Quem quiser tá entrando lá, só pedir para participar. E você pode ir lá compartilhar sua foto, ver dos amigos também, tirar alguma dúvida, fazer amizades. Ok, ok, ok. Vamos começar, Carlos? Não salvou? Ai, gente. Vamos friando. Enquanto isso aí, vocês vão compartilhando enquanto o Carlos está apanhando aqui do gestor. E eu estou compartilhando daqui. Prontinho. Ixi, saí da live. Aham. Marco essa na mão. Mas ela já tá salva aí. Não, mas tem ela de coisa, sim. Oi, Rosângela. Não, tô vendo agora. Elis, manda um abraço pra Barbacena, Minas Gerais. Um abraço, pessoal, pra Barbacena, Minas Gerais. Beijo da Elis. Edna Célia, amore. Marinalva, eu moro em Caravelas, Bahia. Olha, Vilma, então, é complicado falar, se for plantas de porte grande, acho que umas 4 plantas. Agora, se você for intercalar com planta grande, com planta pequena, aí fica difícil eu te falar o valor exato. Bora. Boa noite a todos. Olha lá, gente. Precinho Orkshow Raízes aí, ó. Celogine fimbriata, pessoal. Quem gosta de espécie, vamos começar a live por ela. Tá? Olhos vasinhos. Deixa eu ver. Olha. Deixa eu ver lá, porque aqui demora muito pra eu me ver. Você tá vendo o comentário da Rosângela? Não, só vi ela falando isso. Só os outros não apareceu pra mim, não. Olha aí. Celogine fimbriata. É uma espécie, tá exatamente essa da foto aí em cima, ó, a florzinha. Vindo haste floral, eu não sei se vocês vão conseguindo ver agora a época de floração dela, se dá pra vocês ver vindo aí no meinho, ó. Tem que ter um zoinho biônico pra ver, vamos ver. Se dá pra ver, não sei se vocês conseguem ver, tá? Tá vindo aí, ó, vindo floração. Tá, essa Celogine fimbriata... Você que é novo aqui, pode escrever eu quero na planta que você tiver interesse. Pode marcar o nome da planta, fazer sua listinha e depois entrar em contato com o atendente. Tá? Ou pode pedir direto pelo site também, que essa está disponível no site. Tá? É, passa o código dela para mim, Carlos. O-R-A. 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 Algumas têm códigos, outras não, tá, pessoal? 0,50, tá? Essa planta aí, pessoal, é só 12 reais. É isso aí, ó, 12 reais. Se alguém tiver interesse, só falar eu quero, ou faz a sua listinha aí na sua casa, marca aí, ó, RA 0,50, pra depois você passar lá pra Raquel,
Tá? Que é a nossa atendente. ORA050. Essa planta, pessoal, ela dulcera muito fácil. A flor dela é muito bonita e exótica. Tá? Essa é a ORA050, Celogine fimbriata. Os vasinhos estão bem assim, vindo floração, época de floração delas. Começando a época de floração. E lá no YouTube, tudo bem aí, galerinha do YouTube? Manda aí no seu. Compartilha a live do YouTube aí, no seu Dá um curtir. Facebook. Deixa o curtir aí, comenta o vídeo pra gente, pra poder engajar mais, fazendo um grande favor aí. Posso trocar? Dá um piu-piu pra mim? Já anotou o seu código aí? ORA050, Celogine fimbriata, R$ 12. Os vasinhos estão todos nesse porte, tá? Começando floração. Posso, Carlos, trocar? Vilma Bastos, boa noite, seja bem-vinda. Feliz? Posso trocar? Pode. Vou trocar, então, mais uma vez. ORA050, Celogine fimbriata, R$ 12. Marca na sua listinha aí. Ou você pode adquirir direto lá no site também, ok? Vamos trocar. Vamos colocar. Não tem foto. Claro que tem. Você colocou ela há esse tempo? Essa é a. Ixi. Vamos para uma moça bonita aí? O povo gosta de catleia, cara. Não tem essa. Catleia, catleia, catleia. Olha essa catleia, gente. Estão todas na época de floração. Vindo espata agora, ó. Essa é a ORM. ORM 330. Aí a gente vai dar um trava-língua agora, tá? Eu odeio falar esse nome. PLC Chongguben Foruwen. O Carlos vai pôr a foto dela aí na tela. Olha os vasos. Ó, espata. Espata. A maioria, acho que 90% delas já estão todas na espata. Pra vir floração já, tá? Vai florir aí na sua casa. Planta top, hein? R$ 45, tá? Carlos vai soltar a foto dela aí na tela. Se liga no lance. Lucinéia Luz, me inscrevi. Obrigado, seja Seja bem-vinda. bem-vinda! ORM 330, R$ 45. Chongguben Foruwen. 45. Você pode anotar o código aí. Você pode pedir na live. E você pode não pedir no site, porque essa não tá lá. Quantas será? Hã? Quantas? Deixa aí, Carlos. Deixa rolar. R$ 45. Boa noite, original. Ah, mas não queria isso. Queria que ele tá geladinho na geladeira. Vai ficar lá. Você não vai pro Nossa. céu, irmão. Tá pegando seu, eu passei repelente. Dessa vez é sua vez. Posso trocar? Você quer vir? Aqui? Ah! Olha o detalhe dessa flor aí, pessoal. Olha só. Vou trocar, hein? Vou trocar.
troquei. ORM 330. Marca aí na sua listinha. Ó, tô vendo aqui, ó. Ultrassom dela, vem vir um monte de florzinha ali, ó. Botãozinho. Troquei. Troquei. Deixa eu ver aqui agora. E é que eu vou colocar. Duas. É que você não precisa de foto. Duas? Essa daqui? Ah. Essa daqui? Ah, vou mostrar essa daqui, que era da Marília, mas a Marília acabou não ficando com ela. Então tem só duas dessa, tá? Vou tirar o nome da Marília, que a Marília acabou não ficando com ela. A da Eliane tá ali. Essa daqui, pessoal, olha que linda que ela é. Só tenho duas, tá? Dessa. Olha que... É. Olha que linda que ela é, hein? Por bem pertinho pra vocês verem, olha. Bem de fora! Boa noite. Olha que linda. Olha aqui, gente. Wanderlei Camargo, boa. Carlos, põe pra mim na tela boa do Code pra me dar uma olhada. Pra ver se tá aparecendo. Não. Então. Aí, ô, oh, ô, oh, aí. Olha aí, ó. Deixa eu ver. Tá acostumado aqui. Aqui demora mais, meu amor. Entendi. Nayara, boa noite. Deu pra ver aí? Olha isso. Essa daqui, ó, é uma... Nossa, fugiu, hein? Chocolate Drop com Schomburgia Superba. É um cruzamento de Chocolate Drop com Schomburgia Superba, tá? A Lady tá falando, essa é maravilhosa. Essa é, olha que top que ela é. Ô, amor, a Nayara pode... De alguma coisa ainda? Pode. Você pode? Nayara, tá separada, viu? Que você caiu, fez hoje lá. Não, é porque choveu, Nayara. É, não, e algumas também, plantas estão molhadas. Então amanhã eu não envio, só na segunda. A dela aí amanhã, mas vai segunda. E se você quiser, Nayara, pedir mais alguma coisa, você não, só me avisa só. Tá, olha aqui, pessoal. Dá pra ir nessa ainda. Schomburgia. Chocolate Drop com Schomburgia Soberba, ó. Tá, valor. Olha o vaso. Quantas eles? Só tenho duas. Tá. Só tem duas, não tenho mais. Eu quero que vocês vejam como as pétalas dela são brilhantes, parece de cera. E aí tá parecendo mais um marrom, mas é vermelho, tá, pessoal? Ela é bem vermelha, um vermelho queimado, né, Carlos? Uhum. A Nayara falou sem problema. Tá bom, Nayara. Essa daqui, ó, touceirinhas, hein? R$55, ela não tem código. Só tenho duas. Se alguém falar eu quero, depois o preço aí vai ficar com elas. Que aí eu já, se não, depois só... Se não vender, só depois pelo... E é muito perfumada. O WhatsApp. É, Lady. É bastante perfumada. A Lady que você comprou com a gente, né? Chocolate Drop com Schomburgia Superba. R$55. Essa não tem código, tá, pessoal? Não. Pessoal, que tá chegando agora na live, por favor, compartilhem a live pra gente. Essa também não tem no site. Falei porque de só tem... escreveu assim, simprei. Simprei? É, comprei. Compartilhem a live pra estar ajudando a gente aí a alcançar mais clientes. R$55. Alguém no YouTube, Carlos? Comprei. A Lady Chafariz. E ó, só tenho essas, não tem mais o fornecedor, duas, tá? Né? E ainda tô pensando se não vou ficar com uma. De novo? Não tem. Tá. Não tem. Me engana que eu gosto. Eu adoro ser enganado. Não tem. Brasileiro. Top, hein? Da UP, professor. Dá UP aí pra gente trocar? A Nayara, eu acho que quer. Por isso aqui pra mim, pra variar, né?
Nayarinha, marca essa da mão, Nayara, pode ser? A Nayara gosta que marca da mão pra ela. Pode ser da mão, né? Aí fui falar, ó. Só tenho mais uma, tá? Obrigado, Leide. A Leide deu outro. Igual sendo feito. Nossa. A pessoa aqui achou que pegar um lápis ia ser mais fácil. Assim, Marcinho, boa noite. Mary, clube, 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 clube. A Marinalva Ferreira falou eu quero. E a Elis não viu. Eu não vi mesmo, não apareceu pra marcando mim. Marcando pra você, Marinalva. Não apareceu pra mim, Marinalva. Mil desculpas, não tá aparecendo pra mim. Ah, não, isso aí é um problema sério, viu? Acho que é porque eu não estou pela página. Deixa eu ver se eu consigo... Não, é assim, é porque eu tenho que cuidar do gestor, do YouTube, do Facebook e do OBS ainda, e transmitir a live. O Carlos é o bichão. É brincadeira. Deixa eu entrar pela página Marinalva. Aqui. Aí, deixa eu só voltar lá e ver o nome correto dela. Marianalva. Marianalva. Deixa eu ver se eu entro com o gestor, com o programa. Ah, agora apareceu pra mim, ó. Tá aparecendo aqui a Mary Klug, a Maria Aparecida Oliveira Souza, a Volpe, a Lucimar, boa noite. Ah, agora sim, é porque eu tava pelo meu Facebook. Marca outra pra Marinalva, seja bem-vinda no Marinalva, tá? Você marcou aí já? Já, já. Você cadastrou aí? Sim. Então tá bom. Olha, só porque eu fui tirar o sarro no Carlos, gente, que eu tava. Eu tinha passado repelente, o pernilongo não tava me pegando, agora eles estão pegando. Pronto, na boa, só as duas, tá? Ok? Agora apareceu pra mim, Marinal. Boa noite, Prisciana. Elis, muito bom ver vocês bem trabalhando. Beijo nas crianças. Beijo, Ju! Ju. Ju Macedo. Ah, Ju Macedo. Ah, Ju Macedo. Adoro as florzinhas que eu vejo sua, viu? Vou pedir umas dicas pra você, que eu tô com umas... Como chama aquelas ali, Carlos? Aquelas ali? Jade. Jade, ai, minha Jade. Ah, essa Jade dá um trabalho, né? É Jade aqui mesmo? É Jade. Sapatinho judia. Não, não, sapatinho judia é outra, é Jade. É a Jade. É a Jade. Ah, é as cores que mudam. É as cores, uma é branca e outra é preta. Exato. Estou querendo ganhar uma verde, se alguém tiver aí pode me mandar. Não tá no é vermelha, verde, é vermelha. É, então não tem. Bom, gente, vamos trocar? Vamos trocar, vamos por outra. Eu faço troca. Vamos por uma... Priscila Buento. Boa Maria, noite. Não, vai em cima no vídeo aí, ó. O WhatsApp tá em amarelo Silvana, lá em cima. Paulo, vem aqui pro YouTube. Ô, Paulo, Paulo, ó, YouTube. Esse negócio de Paulo Silvana, Paulo Henrique, dá um... Confunde tudo a cabeça. Olha, confunde tudo a cabeça da gente, hein? Gil Macedo, boa noite. Qual o zap pra entrar em contato depois? Tá aí na telinha, esse ô Marinal. Esse aí em cima, 14996299232, ou esse que tá fixado aí nos comentários, ó. Bate o dedo Elis, aí. Mostra aquela planta ali que tá em floração ainda, que tá acabando, que as outras estão sem floração. Sim, quantas senhor. Tem pra vender essas? Ah, essa daqui eu tenho umas uma, sete. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. A Nayara já tá separada. A da Nayara já, tá lá na caixinha, na caixola dela. Nayara, essa você já pegou essa semana. Como que é? Catleia Schleriana, pessoal. Vê aí na tela pra ver se eu tô apertando, mostrando direito. Aqui pra mim tá, ó. Ah, e por que pra mim eu tô atrasada aqui ainda? Nem apareceu aqui. Ah, tá bom. O quê? Catleia Schleriana, pessoal. Tem um set dela disponível. É, acho que foi três terminou a floração, as outras não estão em floração. Todas acopladas. Todas no sistema, só tem uma que não está no acoplado. É.
Todas estão no sistema acoplado. O que que é acoplado? É assim, o cultivo assim, ó, na madeira. Rosa. Amanhã, gente, amanhã é sexta-feira, eu não faço caixa de sexta, tá? Então amanhã, Rosângela, você pode chamar a Elis. Ela tá perguntando se você tem cataceta, aí você vê logo que você tem. Vixe, cataceta eu tenho, mas... Tá, ela te manda a foto, aí você escolhe. Oi, Tenis, boa noite. Esse é o sistema acoplado, tá, pessoal? Ó, que ela é plantada na madeira. E a madeira acoplada dentro do vaso, onde vai dar um pouco mais de umidade pra planta. O que que foi, Antônio não, Carlos? Mano. É que você tá mostrando, aí você explicou tudo. É acoplado dentro do vaso, é acoplado na água. Vou pôr na sua cabeça, Carlos. Desculpa. Olha aí, gente. Marli Zassaria. R$55,00, tá? Essas eu não tenho código delas. Catleish, Leriana. R$55,00. Só? Desse tamanho acoplado? Aqui é a Orquidário Show Raiz, desculpa, você conhece? Desculpa, é. Eu tenho que ficar quieto, eu não mando nada aqui. Nem na minha casa. Nunca mandou? Ó, eu falei do seu opinião, ficou eu aqui, ó. Bem feito. Vou pegar ele na saída. Quem tiver interesse pode falar, eu quero. Aí não está no site ainda. Vai entrar quando? Ai, a Deus pertence. Amanhã. Ai, ai. É que eu tô coçando, gente. Pernão picou. R$55,00. Catlé Schilleriana. Lembrando que Schilleriana é uma espécie também, hein? Maria. Marília Aparecida Salgado. Boa noite. Boa noite, Marília. Sua caixa já chegou? Vai bater lá na Jadiloa. Pode bater lá que já foi, hein? Acompanha lá fazendo favor. Foi ontem, Carlos. Marília? Ontem. Marília, foi ontem. Ontem. Olha aí. Dá up pra mim trocar? Posso trocar? Posso trocar? Posso. Cadê a bombite, hein? Pra cima. Será que ela foi lá? Ela pulou no gol do Brasil. A Alda Carvalho tá perguntando onde a gente é. Ô Marinalva, a gente envia todas as plantas envasadas, tá? Envasadas. Ô Alda, nós somos de Guaiçara, interior de São Paulo. Enviamos pra todo o Brasil. Vou trocar, tá? Marca na sua listinha aí, a Schilleriana, se você tiver interesse. A Mara tá numa raiva que ela só tá no UP, porque ela todas as plantas você... já mostrou essa semana já. É o começo da live, até o pessoal chegar, né? Boa noite, Daiane. Rosângela Daiana. Maria de Paulo. Daiane. E a minha caixa já veio, Carlos? A Rosângela Maria de Paulo. Não, Rosângela, assim que for, a Raquel te avisa. A Raquel vai entrar em contato. Então, eu quero essa aí também. Então, marca lá. A Marinalva. Rondônia. Ai, Rondônia. Eu nunca sei o valor do frete pra Rondônia. Rondônia M. MS? Não. Boa noite, Botec. Ô, Alda, estado de São Paulo, máximo é R$35,00. Olha aí, pessoal, Schilleriana, R$55,00. Marinei surge. Aproximadamente, tá, Aldo? Às vezes fica até mais em conta, depende da quantidade de planta, tá? E envio já de logo. Boa noite, Flávia. Ô, Potec, essa 5,5. Pessoal, frete para estado de São Paulo. Ainda tem 6, Elis? Todo estado de São Paulo tem. Todo. Potec não comprou uma dessa? Não. Potec tem. Não, Potec, você tem uma grandona aqui. Não, Potec, pede não. Você pagou mó caro nela, não, ainda naquela época não. Era R$100,00. Não.
No outro fornecedor. Você tem, a não ser que ela queira mais, né? É, você tem. E acho que a dela é maior, bem maior que essa aí. A pandurata eu não vou ter, tem a fimbriata. E a paniculata? Carlos, espera. Vanderlei Camargo, já fechou trocar, minha tá? caixa já, né? Vanderlei, sua caixa já foi, filho. Já foi, Vanderlei. Deve estar chegando aí, estourando. Você pedir é outra, tá? É, não tem jeito nessa coisa. Não, você pedir é outra, já foi. Já foi, filho. Aqui, foi... aqui nós está traumatizado. Foi quando? Segundo? Comprou e viu. Vanderlei foi quando? Ontem? Não sei se foi ontem. Antes de ontem. Foi ontem que a caixa da Marina. Foi ontem, saiu ontem. Bate lá. Boa cê noite, Suzana. Potec, você tem uma grandona. É. Inclusive, ó, amanhã eu preciso conversar com você pra mim replantar ela pra você. Aí eu preciso da sua authorization. Ela tá fora do vaso. Tá derramando. Você quer ela... Né? Do jeito que tá. Do vai que ela que quer tá. replantar lá, vai né? Vai que ela quer ter o prazer de replantar. Bom, Elvia, pessoal, vou Machado, trocar. Boa noite. Boa Seja noite. Pessoal um que está aqui trocar, no Facebook... Gente. Se quiser participar depois do sorteio de orquídeas, tem que estar lá, ir lá no YouTube, se inscrever no canal do YouTube, tá? Procura lá também nos vídeos, essa Daiane orquídea Ramos, Wanda você pode tem ser a Coriantes sua. E a Gangorra? Nem a Coriantes eu não tenho. A agora Gangoras, a Gangora. Gangoras eu tenho é algumas. É que eu falava Gangorra, né? É, a Gangoras eu tenho Gangora. Algumas. Acho que eu só tenho a gângora menesiana. A menesiana, acho que acho eu tenho. Que é Nem trouxe pra lá. Não trouxe. Ô, Daiane, chama a Elisa amanhã. É. Então, por favor. Pessoal, vai lá, procura Elisa no vídeo. Socorro, essa orquídea Wanda pode ser sua. Deixa eu responder ela, por favor. Sim, senhor. Ô, Daiane, chama no WhatsApp a Raquel, fala que eu pedi pra você entrar em contato. Aí eu te mando a foto do que eu tenho aqui. O Coreantes eu não tenho. Nem o Corinthians. Não, mas a Gângora eu tenho. Já tive, assim. Claro, pra chuchu. Mas não tem. Eu vou me inscrever, vai lá. Vai lá, Ju. Se inscreve lá pra você concorrer à Wanda. Vai, procura o vídeo lá, pessoal, ó. Procura essa o vídeo. Orquídea Wanda pode ser sua. Aí você deixa aí no comentário. Eu me inscrevi. Assim que bater 2.000 inscritos, a gente vai fazer uma live ao vivo no YouTube sorteando e o frete fica por conta do orquidário. Exato. Elenir, passa pra mim o Mafra, estado. Fala o estado pra mim, por favor. O Vanderlei tá comemorando ainda. Tá? Oba. Brasil? Não, da caixa, meu filho. Essas mulheres aqui é mais importante chegar a caixa do que o Brasil trazer o Hexa. Ai, é, então. Agora eu tô te vendo. Elenir, vai ficar em torno de 45, 48. Ô, depende Marinha, da quantidade você, da você de planta na caixa, tá? Santa Catarina. Bom, pessoal, vou trocar, tá bom? Trocando. Bom, vou pôr uma outra planta aqui. Tá muito bonita. Bem touceirinha. Caça ela aí, Carlos. Será que tá com botão? Três botão. Amor, peraí, não tem como eu caçar planta. Não... Caça, caçador. É, não tem. Peraí, que eu já volto aqui embaixo. Tem que tomar conta de três negócios. Ah, você é bichão, Carlos. É, mas não dá. Não sei o que você vai pegar, eu tenho que ver. Três botes. Qual é o nome? Blue Boy com Nobles Blue Sky. Tá. É, só me ajuda aqui, ó. Antes então, ó. Ó. É isso. Ah, não sei. Oi, é essa daqui, ó. Espera aí, mano. Espera aí, gente. Aí ele me pega de surpresa. Não friemos os cânticos. Não contava com minhas tosses. Espera aí. É a mesma. É, que essa foto não tá muito legal, né? Mas. Tá, vamos mandar. Olha essa daí mesmo. Ó, época de floração delas, tá? A bombinha, então. Não sei a bombinha. Coloquei a foto lá. É o cruzamento, pessoal, de Nobles Blue Sky
Com Blue Boy, com Nobles Blue Sky. Olha as touceirinhas que elas estão, tá? Plantas estão em época de floração, vindo com espata. Essa daqui tá com três botão, ó. Oxe, tá difícil de colocar o um negócio aqui, hein? O Nobles Blue Sky com... com Blue Boy? Blue Boy. ORG? Não. É ORG? 907. Não. Pode ir. Feliz, tomou sol? É, tomou. Ajudando eu, já sou um brinde. Ai, desculpa. Vocês não entendem que eu tenho... eu fico bronzeada, que eu só não tenho mar na minha casa. O sol... aqui tem uns 5 sol por pessoa. Rondônia! Alto Paraíso, Rondônia! Marinalva, você que tem que entrar em contato com a gente, tá? Porque a gente não entra em contato com a pessoa. Acabei de inscrever no vídeo da Wanda, isso aí, Rita. Você pega o nosso zap e manda mensagem lá, aguardo o atendimento. Tá? Saúde pra mim. Olha só, essa daqui é a Nobles Blue Sky. Ops. Pera aí, Dona Ângela. Dona Ângela falou aqui que é essa aqui, deixa eu só... pera aí que meu gestor tá enroscado ali. Ixi, Forbidden. Boa noite, Zuzu Zalza. Você colocou o valor ali? Eu ainda não, Carlos. Estou esperando para ver o código. É. Ele me deu pau, vem agora. Que legal, vou marcar na mão. Tá, peraí. Vai marcando na mão aí até ele voltar. Por favor. Vou marcar aqui na mão, então. Perigo. Fala um berço. Eu vou colocar o preço já. É. O sinal voltou. Ah, boa noite. Bomba. Tá caindo água. Caindo água. Boa noite, bombinha. Boa noite, bem-vindo. Boa noite, de Gil. Marquei pra você, dona Ângela. Marca essa da gente, mão pra voltou ela. Aí, Carlos, não? Marca essa da mão pra dona Ângela. Já marquei. Tô tentando entrar, gente. Nayara, 5-5. Peraí, pessoal, o Carlos não tá conseguindo entrar e então eu vou marcar na mão. Você lembra o número do o código dela? ORG 907. Código ORG 907. Dona Ângela. 55 essa, tá, pessoal? 55 ela. Voltou ali. Ela vai sair em torno aí, ela vai sair uma cor ela meio cerúlea. Nayara. Tá, olha as touceiras como estão. Estão bem touceiradas. São touceirinhas mesmo. Marinês tá? Fascinato. Boa noite! Saudade sua. Você que tá, você que não tá vendo, não. RG 907. Marinês, é a boa quarta, noite, tá? Boa noite, Auxília. É a quarta live, de, né, que a gente tá... quarta, terceira? Não sei. Acho que é a quarta. A bomba sabe, acho que é a quarta. Ah, olha aí, espata. Aqui também tá vindo... todas estão na espata. Essa daqui eu marquei pra dona Ângela, que ela pediu essa na minha mão. Essa faz jus ao nome do essa show. Essa faz. ORG 907, R$ 55, tá?
Ai, que coisa. Marquei uma pra Dona Ângela, é só a Dona Ângela. Aí, aqui amor, por enquanto então, só, tá. O RG907. Nossa, planta bem tosserada, com várias frentes. Boa noite, Thelminha! Elis, você ainda tem a primeira morte, hein, Marília? Ô, gente, para aí. Para aí. Boa noite, Thelma Marino Onofre. Ela vai ficar brava comigo. Aí depois não entra mais. Um beijo, tá com saudade de você. Gilma Cedo, boa noite. Tá respondendo, boa noite. Ó. Muita correria, mas assistindo depois. Saudade todos. Seja bem-vinda. Maria Lariette, boa. Ô, Laura. É a Laura que precisa responder aqui lá já pra mim. Já respondeu. Já, cara. Ah, desculpa, já pra respondeu. Você não, tá. Pra Raquel. Respondeu pra Raquel. Já respondeu. Peguei sua caixa pra fechar. Mais alguém, o RG907. Posso trocar? Blue Boy com Blue Boy. Com Nobis Blue Sky. Dá o up pra mim. Dá o up pra mim trocar? Cadê o burrinho da bomba? Aqui. Não sei se tá aparecendo minha mão aí. Olha aí, ele está aparecendo minha Pera mão. Peraí que eu tiro sua mão. Ai, ai, eu vou cair. Vai cair. Não apareceu aí, bomba, mas ele deu um murrinho aqui. Quer no primeiro. Pede pra Raquel lá, ô Marília. Marília, que é um primeiro amor, eu marco pra ela aqui. Ah, mas sua caixa já saiu, tá? É outra caixa. Não, dona Eliane, não tem a Gisele Bündchen, não. Ela largou do Tony Brad lá essa semana e tá difícil achar ela. Semana passada ela largou do... Gente, troquei, tá? Troquei a RG907. Vamos para... Qual o valor do primeiro amor? 35? Ah, Carlos, olha aí, não sei. Eu não sei de cabeça, meu amor. Acho que é 35. 35? Não, 25. Quem pediu mesmo, por favor? Primeira vez na live, Nayara, seja bem-vindo. Peraí, Nayara, eu anoto pra você. Tô marcando o primeiro amor aqui pra... Primeiro amor pra Marília, Carlos. Ah, tá. Luísa do Melgrado Santos. Aí pago a vista, todos que comprei, queria o RG407. É 907, é Luísa Zomenfeld. Tá, peraí que eu já volto. Você pode pagar no cartão, no boleto, no Pix, aí da forma que você preferir. Meu aí você só céu. Entra em contato no por número favor, do WhatsApp. Marca aí o primeiro amor na mão. Tá, primeiro amor pra Marília. Isso, que meu programa aqui já... Primeiro pra... amor que é uma decepção pra Marília. E marca, deixa eu tentar pra... do Galo. E a Luísa Zomenfeld e a RG. Do Santos. O RG907. Luísa Zomenfeld. Nayara, você marcou? Eu não vi a Nayara, pediu? Pediu aqui pra mim. Viu aí pra você? Uhum. Marca pra Nayara. Nayara eu consegui puxar aqui, tá? Uhum. Ah, marca na mão porque ele vai me dar pau depois. Pois. Eu marquei a Nayara e a... Ó. Marquei a Luísa, a Nayara e a primeira amor da Marília. Gente, eu acho que eu tô com a foto lá atrás. Ó, tá vendo? Tô tomando conta do programa hoje. Tá com a foto da outra. Não, mas era essa. Ah, é, tá certo. Nossa, Carlos. Ah, não. Eu... Ah, então, ô bomba, aqui tava marcando pra hoje chuva com granizo, mas até agora não choveu, não. Graças a Deus. Ainda bem que se no começo não choveu se pra vir, nós vem, fazer live, porque... Se vir, vem maneira, né? Agora eles estão cooperando pra nós fazer live. Puxa aí, Carlos. Puxar o quê, minha filha? Ixi, cadê? ORM. Só um minutinho.
ORM. Só um minutinho, pois não, senhor. Sim, senhor. Tá. Mari. Zomer. Cara, já marquei esse no caderno, meu amor. Meu anjinho tá bravo lá, tô escutando. Vamos prosseguir? Qual é a próxima? ORM 28, Melody Far Carol. Melody Far só, não é a Carol. Melody Farson. Ó, pessoa. Ops. Todas. Praticamente todas, tá? Na espata. Plantas adultas já, aptas à floração, ó. Plantas grandes já. Anota aí o código para você pedir ela. ORM número 28, tá? R$ 45. Carlos vai colocar a foto dela aí para vocês. Lembrando que a Melody Far, ela tem flor bem grande, tá? É uma planta bem robusta. O Carlos está apanhando aqui ainda no gestor. Ele vai pôr a foto aí para vocês. Amor, deixa que eu marco na Não, mão. pode ficar. Tem crise. É, põe a foto aí pro pessoal Tem pedir. crise. Apareceu lá embaixo. O quê? A foto. Pra mim ainda não. Eu fui na praia aqui no fundo de casa tomar um bronze. Mas minha praia aqui ela só tem um detalhe, só falta o mar. Sabe? Só falta o mar. Isso aqui é um trabalho árduo, separando planta. O técnico abandonou eu também. Tudo, tudo. Engenheiro Bonfim, boa Ah, noite. esses dias o sol aqui tá 5 sol por pessoa. Né, Carlos? É, mas já posso estar aí, meu amor. A Elis quase. Aqui não apareceu pra mim ainda. Aumenta um pouco, Carlos, a foto. Vou aumentar. Olha, apareceu aí pra vocês? Pra mim apareceu agora. Ela é branca do labelo bem escuro e a borda bem branquinha. Ela chegou há pouco do Catar. É, eu fui Catar. Fui Catar mesmo. Eu vou tampar minha boca. Eu fui Catar mesmo. Fui Catar. Ai, ai, ai. Você consegue aumentar um pouco a foto? Tá muito pequena. Ah, tá. Aumenta. Fui Catar. Catar Orquídeas. ORM 28, R$ 45. Essa Melody Far Sun. Ah, eu quero aumentar a foto aí para vocês verem melhor. Anota ali. Minha querida, declarei, mas a flor tá muito escura. Ah, o Carlos aumentou aí, ó, pra vocês verem aí. Melhorou? Pode tampar, eu não tenho problema não. Terrine é bomba. Ó, dois de árduo aqui, filha do céu. Quase que eu dei um pulo lá no céu e voltei. O que foi, Godinho? O que, que tem esse coal? Ah. Ele vai dar o dele para você.
Frete para Nova Odessa fica quanto? Qual que é o estado, Fátima Alves? Põe lá na televisão para ela, filho. Viu aí? Apareceu a foto maior para vocês? Fui catar orquídeas. Nova Odessa, você falou? Você sabia o estado? Ah, o Carlos que está de São Paulo fica em torno de R$35. Melody Farsam ORM28. Oi. Dá um uso pra mim. Posso trocar? Vai lá com o vovô. Qual é o nome dela? Fala de novo. Já respondi, Carlos. Luísa Zomerfeld dos Santos. Ah, eu sei da live. Troquei, hein? Vou trocar. Peraí que eu vou sair daí. Em torno de 35, Fátima. Depende da quantidade de planta, tá? Voltei. Será que você vai ter que registrar ela? Não lembro do número dela, não. Minha querida, eu quero essa. Essa daqui que tá sem ID, né? Quem falou isso, ele já leu pra mim? Marinalva Ferreira. Tá um pouco atrasado, viu, Elisa? Achou bom você esperar. Tá dando um ritmo mais. Paraná vai ficar em torno de 40, 45. Depende da quantidade de planta. O Marinalva, depois ele marcou aqui. Marquei. Marcou aqui pra você, tá? Depois se você quiser tirar alguma, aí você vê lá com a atendente. Ih, bomba! Acho que você tá mandou pra cá, hein? A chuva. São José dos Pinhais, Paraná, você respondeu? Já respondi, hein? É São José dos Pinhais ou é Pinhais? Ó, não sei. É São José dos Pinhais, lá onde fica a Torre de Mercês. Tá. Cadastra aí que eu sei, seu. Tá, vambora. Vivo no museu. Eu sou um museu mesmo. Cadastra aí porque eu não sei o código dela. Pode pôr muda. Ah, aqui o negócio tá feio. Pode pôr muda. Ai, gente. Eu sou. 101? Não. Qual o nome? Uai, tô tentando lembrar. Tá sem, aquela uma que tava sem o que nós 101. Etiquetamos. Não, aquela lá, 101, é Esmeralda Heritage. E a outra, você falou que era a... Não é a Tutankhamon. Não. É a Tataron Machado. Tataron Machado, tá. Ah, então é essa. Então, essa daqui, obrigado, é depois, tá. De nada. Quando eu falar 101, viu, gente? É, né? Mas não dá o braço. Não, mas você falou pra mim. Mas não dá mesmo. Mas karma, gente. Não dá mesmo. Tá bom. Esse Carlos. Tá bom, cala a boca. Vai conversa depois da você live. Você vai dormir na sala. O Brasil ganhou, o São Pedro tá soltando fogos ainda. ORM. Essa tá cadastrada, hein? Boa noite. A Marília falou que tá travando. Deixa eu ver aqui o pet. Não, tá aqui, tá ok. Marília, vê se melhorou. Muda no pote 10. Pera aí. Isso aí, tá. Farbin. Tá, eu vou marcar na mão essa. Farbin. ORM. Oxi. 665. Mudas no pote 10. Ó, as mudinhas como tão bonitas, ó. Essa daqui é a Tataron. Nossa, abriu o portão.
Eu falei, a mala. Ah, é? Tataron. Nossa! Cachorro ninja. Tataron Machado. Essa daqui, hashtag 2. Tataron Machado. A Nayara quer. Pera aí, Nayara. Agora não sei se ela quer essa que você tá mostrando ou se ela quis a anterior. Tá muito lento aqui pra mim. Pergunta pra ela. É, você tirou a foto? É, então, eu tirei agora. É, você viu o programa tá um pouco escutoso. Então, eu falei, para de mexer no gestor que eu anoto na mão. Aqui amanheceu chovendo, mas parou. Dois. É. Espera aí, pessoal. Não, é a outra, é a escura. Eita aí que o Carlos tá vendo a foto. Tira o hashtag 2. Parou, vocês dois. Não, não é não. É a escura, meu amor. É? É. Essa? É, essa, aquela lá. Aguenta aí. Só pergunta pra... Fala pra Nayara responder se é essa ou... Nayara, que você pediu é a muda ou é a ORM28 que você pediu agora de pouco? É, eu fiquei meio perdido. Qual? Eu vou marcar o nome aqui já, tá? É o RM, essa muda aqui, tá? A muda é o RM665. Tataron Machado, hashtag 2. O Carlos vai colocar a foto aí já, tá? A muda. Vai no vasinho 10, tá? R$18. Quem tiver interesse pedir aqui na live, pode falar, eu quero, a gente marca aqui. Ou pode anotar o código aí e depois pedir direto no WhatsApp, ó. Vai deitar. Vai, Bisou, pra fora. Vai. Vamos pra fora. Vai. R$18. 665? É. Prisciana Bento. Isso aqui é precinho bom. Vocês podem comprar de duas para fazer torceira, hein? E elas não tão pequenininhas, não. É um tamanho bem legal. Apareceu a foto aí pra vocês? A Nayara falou duas vezes eu quero, agora eu tenho muito medo. Essa é R$18, tá, Marília? É muda, tá? Muda no pote 10. Nayara, fala pra mim qual que você falou eu quero, se é na adulta ou se é na muda? Você é nas duas? Na anterior. Ah, tá. Então vou marcar Nayara aqui.
É a Melody, é o RM28. Ah, tá. Cara, aumenta um pouquinho a foto. Mais alguém? Mudamos dois lados. Feliz, corrigi o preço. Por quê? Onde que eu coloquei o preço? Muda de lado, por favor. Isso. R$18 essa. ORM. R$18. Essa que tá a foto que tá na tela agora, tá? Essa da cor escura aí, ó. Essa é a Tataron. Mais alguém? Posso trocar? Ixi. Caiu o sinal. Facebook. Carminha de Agenda. Carmen. Carmen A de Coimbra. É muda. Essa é muda no pote 10, pessoal. Um ano e meio, dois anos para floração aí. Dependendo do cultivo, pode ser que floresça antes. Mas vamos falar aí um ano e meio, dois anos. Porque viagem de lá, viagem de cá, até se adaptar, né? Adaptação, tudo. Ah, vamos por um ano e meio. Que é RM28. Não, a RM28 era... É, eu marquei de pra ela. Marcou pra ela, tá bom. Ó, RM665, R$18, tá? Muda, muda no pote 10. Vou trocar, tá, pessoal? Depois, se vocês quiserem, pode anotar o nome dela. Ou o número dela e pedir no atendimento no WhatsApp, que essa ainda não está no site, tá? Ela vai essa semana ainda. Essa ela semana. Quer essa também. Essa semana, Nayara. Essa cheia de flores atrás de você. Atrás de mim, eu acho que é essa foto que tá aí. Ei, cara, o que tá aparecendo? Só se for Inops. Vou marcar pra você também, Nayara. Oxe, toda hora eu erro o lápis. Carol deu risada. Essa que tá aí é só foto, amiga. Posso trocar? Troquei, tá? Ai, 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 ai. Ó, dessa que eu vou colocar agora, eu vendi ela ano passado, um ano e meio atrás aí. Adulta, hein? E ela entoceira muito rápido. E dá uma quantidade, sabe igual essas plantas que é, parece tiririca? Ela é igual. É a unha, você viu? É. Eu já vou pôr aqui o código enquanto você acha ela aí. Tá. É o RM101. Tá, vou colocar o nome aí, o nome não, o código e o número só pra não ficar escrevendo o nome. Lembrando que todas as plantas, pessoal, elas vão todas identificadas, tá? O RM101 Esmeralda Heritage. Tá, elas vão certinhas, etiquetadas, tá, ó. Vão etiquetadas, envasadas, nós só enviamos as plantas envasadas. Para elas não sentirem tanto a viagem. Aí se você quiser plantar na sua casa, você planta. Se você quiser deixar, você deixa. Tem
Lembrando que é sempre bom replantar, né? Porque você vai saber aí a época do seu substrato aí, quanto você colocar. Tá, vou mostrar aqui qual que é. É a ORM-101. É a Esmeralda Heritage. Ela é... Boa noite, Elisa Venâncio, Maria Senhorinha. Tá? Ela de farruma e a muda, ela quer duas. Marca duas. Você quer duas, Nayara, da muda? É. Vou marcar duas nesse seu nome, que é pra mim não... Conseguiu achar, Carlos, a foto da Esmeralda Heritage? Vou pôr a foto. É? Ela é bonita, hein? Vou pôr embaixo do Whats aí, tá? Tá, põe a bem grande que é pra pessoa. Ó. Aí, pessoal, foto na tela. ORM-101 é o código dela. Não precisa marcar a letra, não, tá, pessoal? Se marcando o número já tá bom. Esmeralda Heritage. Esmeralda Heritage. Olha, nem pra essa marquinha aqui ter sido na beira da piscina, hein? Oh, que é isso? R$18. E agora tô vendo ali na live a marquinha ali, aparece de biquíni. Gente do céu. Ah, é que pra mim não apareceu a foto ainda. Acho que a chuva tá chegando. E eu molhei tudo o que dá. Carlos, você quer? Não. Nossa. Só entenderão. Preparei. A melhor, obrigado, Marília. Tá travado, meu. Estão perguntando de você aqui, de São Paulo. Dá up pra mim, pessoal. Vê se tá rodando lá. O meu tá travado. Tá mais alguém parado. Travado. Já saí, já voltei. Agora voltou. Cristiana, você quer uma 101? Nossa, agora... Faz uma semana que não para de te ver lá na... Aonde? Na Marinalva, na região dela. Oxi. Ele era hoje, boa noite. A Prisciana Bento. Marcou 101, marquei aqui pra ela. 101, né? Tem gente falando que o som tá falhando aí, Elis. Pra mim não tá aparecendo, Carlos. Pra mim tá travando a live. É a chuva chegando, nunca vi isso. Começa a ventar, começa a cair a internet. Parece que ela tem medo de água? Parecendo a Morena? A Morena é nossa ceguinha Pocotó. Apontou uma nuvem lá no canto essa do é céu. Essa é verde claro? É, Vanderlei. Aponta uma nuvem lá no cantinho do céu mais eu escurinha, ela já... Essa daí eu consegui marcar, tá, Elis? Essa agora, só depois ela... Ela já se esconde. Você tem que fechar os pedidos porque entrou também. Entra. Sim, senhor. Mais alguém na Esmeralda Heritage? Pra mim a foto não entrou até agora, ó. Rapaz, vocês estão longe, hein? Essa é verde claro. Apareceu a foto aí, pessoal? Deixa eu ver aqui. No agora meu. Apareceu lá, aqui, ó. Aqui também não, Elisa. Ah, lá, aqui, ó. Aqui, ó.
você faz tempo. Cortou. É porque ele tá atrasado. Hahaha, estão tudo rindo aqui agora, não sei. Pra mim tá normal agora, a bombardeira tá rindo, só apareceu aqui pra mim. Hahaha, a Carolina falou sim. Não sei do sim dela do que é. Posso trocar? Posso? Você falou valor? Qual é o valor? R$18. Vamos compartilhar, o som está falhando. Vamos compartilhar, qual é o valor? Beleza, Fernanda, se você falou o valor, aqui em Santos tem lojinha de produtos exclusivos. Uma ferradura. Ah, é, da ferradura. Tem. A Marília quer uma. Deixa eu marcar pra Marília, que eu tô voltando os comentários, tá, gente? A Marília quer uma que muda? Entrou faz tempo. A Marília quer uma muda ou uma ferradura? Apareceu. Quero uma muda dessa. A muda, Elis. Foto, falando só. A Carol Lima, vamos lá. A Marília e a Carol Lima, deixa eu anotar. Ah, aqui. Tá. Ai, gente, olha, tá difícil o negócio aqui, tá? Gente, depois se vocês entrarem em contato com o atendente e não tiver marcado, por isso é bom vocês fazerem. A Nayara tá, tem que falar que vai sair, que ela vai no cardiologista. Ela Nossa. Escreveu, ai meu coração, acho que é por causa da planta. Aí fala, mas cardiologista mora dessa. Aguenta, coração, Neymar! Gente, ó, faz a listinha de vocês também, mesmo que a gente tá anotando aqui, porque o nosso gestor, nosso sistema tá falhando. Tá aqui, tá? Ele tem medo de água, tá? Começou a ventar. Raquel Gomes veio aqui no Facebook, no WhatsApp, no YouTube, falar oi pra mim. Isso, ela não te abandonou lá. Oi, Raquelzita. Origination. Oi, Raquelzita, primeiro amor. Decepção. Oi, gente, eu vou falar, eu vou ter uma conversa séria com o dono do Facebook, porque ele pega eu de um jeito no começo das lives, que não tem nem como você ficar compartilhando a live depois. Falei eu com essa cara, ah não, deixa quieto. Não vem vindo essa água, que nem começou a chover ainda. Dá um gole aí, já que não vai ter um geladinho da geladeira. Não, porque o geladinho não é do fogão. Não parece o nome da pessoa. Eu marquei aqui, a Carol Lima, quem mais? Marília. A Marília, achei que ela queria ferradura. Olha, Marília. Olha ela. É pra você tacar nos outros, né, Marília? O preço da Catreia OR665, o preço estava 18. Isso. E é 45? Não. Não. É 18. É 18. Suzana Souza, boa noite. Café gelado. Café Fátima gelado. Alves, essa também é 18? Essa daqui, Fátima, é 18. O som tá falhando mesmo. Tá mesmo, gente? Maria Laurietinha, estas mudas são top. Comprei em março, as minhas estão lindas, cheias de broto, esperando florir. Olha só. Olha ela. Vanderlei Camargo, que é duas. Mas olha só, uma cada. Isso aí, amiga. Vou marcar seu nome duas vezes. Da hora que chegar a sua planta aí, Vanderlei, minha ó, querida, tira você foto é muito pra simpática. Nós. Simpática, como é seu nome? Coloca pra nós, ah, eu sou Elis Brito. A pessoa, né? É, mas cadê? Não apareceu pra mim essas coisas. Qual é essa, Carlos? É 101 Esmeralda Elitage. Nunca aparece pra mim, gente, essas coisas. Raquelzinha, eu acho que você tem ela. Eu acho que você tem ela adulta. Você já comprou comigo no passado essa planta adulta. Puxa na memória aí. Não, amor, a moça tá entendendo errado. A outra, a OR, o... É, nossa. Aí, Patati! Quem me chamou de palhaço? Não, a moça falou que você é engraçado. O palhaço que tá chamando sou eu. Ah, dá nada não, porque pra gente palhaço, a gente só pode ter casado com palhaço, né, gente? Com certeza. Gente, olha, vou falar... A de R$45 era o RM28, aquela branca do labelo pink. Qualquer coisa a gente volta ela. A de 18 é as mudas, tá? Do pote menor, ok? Mas não é a muda que a outra moça da novela falava assim: quer ir embora. Ai, bombinha! Você
você não pode falar essas coisas, porque você, como que fala com a pessoa? Olha, a Laura comprou dessa comigo a 15 reais. Quando eu vendi, a primeira vez que eu vendi, amiga, essa muda. Então, amiga, mas não vai servir com a... A Nayara Neves, adivinha? Ela quer duas. As coisas, tá tudo ficando mais caro. Aí nós não tem jeito, nós não aguenta. Olha lá, a Raquel já gritou, a minha tá enorme. Eu falei, tinha certeza que você tinha comprado. Ô, Carlos, você tá me atrapalhando aqui. A Carol Lima falou assim... Primeiro foi a Vanderleia Camargo. É. Agora a Nayara quer duas. A Nayara quer duas. Nayara, ela vai mandar um container pra você. A Carol Lima perguntou, essa muda já é pegada? Não sei não, acho que ela é sorteira. Eu tô brincando, ela já tá plantada, já tá aí vai embaçada. Já tá pega. Quero uma muda de purpura. Ai, só o ano que vem. Não posso falar, acabei de fazer uma planta. Fica quieta. Fico não. Sabe que Fico não, tem quadro lá ainda. Não mostrei ela ainda? Não mostrei, não vou mostrar, não posso mostrar. Não, nem o nó pode falar. Vou falar pra vocês uma coisa, hein? Eu mostrar uma planta na live, você pode esperar que uma semana tá morta. É. É sério, não, é verdade. A minha... Eliane da Silva Bazzani, boa noite! É sério, gente, a minha aquela uma lá que fui enganada até quase que não... Rosemary Hermine, boa noite! Até que não, a minha violaceaba tá lá quase, tô salvando ela no sopro. Boca a boca. Fui mostrar a planta, coitada! Ai. Alguém mais da Esmeralda Itália? Posso trocar? Raquel, cadê as mudas de procurar tacar? Posso pegar uma? Marquei pra você, Marília, deixa eu ver. Marquei. Posso pegar uma ali? Pega lá. Eu vou até marcar. Marcar o quê? Marcar que eu mostrei esse vidro. Pera aí, eu vou... Você vai pegar da carne? Ah, vou ver aqui, ó. Pega os repiques. Pera aí que o Carlos vai mostrar pra vocês. Quem sabe o ano que vem nós vai ter bastante muda de purpurato pra vender. Vocês sabem aquela... Quem acompanha o YouTube viu stories lá da semente que eu coloquei, da semente da Lélia Alba. Ela já... Todas aquelas sementes lá, já todas estão germinando. Não deu nem 30 dias. Ô, Carlos, vamos! Amore. Só ou dois? Ah, um só, Carlos. Quero uma bem bonita. Deixa eu ver se eu marquei pra você. Meu nome é Elis. Marquei pra você, Carol. Marquei. Marinalva, eu sou a Elis Brito. Meu nome tá aí na tela, ó. Nossa, essa valor ali tem que tirar, cara. Eu vou deixar ele pra fora já. Vou replantar amanhã. Daqui eu vou abrir ele aqui na live. Não. Eu tenho que. Agora é live de venda, não é de cultivo. Tá. Não, mostra essa daqui a primeira. Não é repique. Não é repique. Eu perguntei. Você perguntou se ia perguntar pra pegar a carne. Essa daqui não é. É carne. É carne com carne. Carne com carne, tá. Olha, essa daqui, só que vocês estão vendo aí, ó, tem um pouquinho de plantas aí dentro, né? Essas daqui são todas purpuratas cárneas, ó. Cruzamento carne com carne. Tão vendo aí? Olha aí. Hoje eu fiz uma... Eu polinizei uma lá. Mas não, o cabelo dela extremamente escuro. Quase preto. Nunca vi uma laéria daquela cor. É de... Posso falar. Olha aí. Então abre na live pra ver como eles abrem. Olha, gente, ó. Não é live de cultivo hoje, né? Mas vamos mostrar. Mas aqui vai ter umas partes pra mim. Você quer abrir ou não? Eu tenho que pegar uma bandeja, ó. Não, deixa ela lá, vai. Então mostra aí. Vou mexer. Aqui, gente, ó. Aqui ela já tá pronta pra... Deixa eu tirar pra essa foto. Pra sair, ó. Deixa eu tirar a foto da heritagem. Olha elas aí, ó. Ó, vocês estão vendo, ó. Olha lá. Viu? Já quase já não tem mais muito alimento. Aqui ela já tá pronta pra sair. Nesse tamanho aqui eu já posso replantar ela no pote 7. Ela não precisa nem ir pra...
Bandeja. Bandeja e nem coletivo. Coletivo é quando elas estão bem pequenininhas, ainda dá pra tirar e colocar no coletivo, mas perde muito. Então deixo elas mais ficarem maiores, olha aí. Essas daqui são a Aloha Case. Tem um cruzamento que não fui eu que fiz, quem fez foi a abelha. Inseto, não sabe se foi abelha? É um inseto. Viram como elas são germinadas? Ah, o repique eu não sei, tá sem nome. Viram? Isso aqui perdido. Não é repique. Não, então, você trocou os nomes lá e só pra me enganar? Isso aqui é quando a gente coloca um pouquinho daquela semente, ó. Eu coloquei lá que parece um pote, que é um pó. Quem acompanha nosso YouTube vai ver lá no Stories, ou na página aí, eu compartilhei. Laura, aqui ela já é germinando, ela tá germinando aqui. Ô Laura, você falou tudo aí, é coisa de Deus. Agora daqui, depois eu tenho que tirar daqui em poucos e pouca coisa. E passando para outros vidros desse aqui, com outro meio aqui dentro, para elas poderem se desenvolver mais. E aí, dependendo da quantidade, às vezes tem que fazer passando até... Vai virando aqui, é vidro. Vai virando. É vidro. Eu amo, eu me... Deixa eu fazer um X aqui nesse vidro. Nossa, Carlos, eu vou... Eu sou desses daqui. Não, se acontecer alguma coisa com esse vidro... Eu mostro pra vocês, eu mostrei na live. Não, mas tem bastante desse. Não, esse aí tem bastante. Graças a Deus. Ah, não, esse daí eu abro amanhã, não tem nem perigo. Eu já abro amanhã, amanhã pode fazer o meu pai. Tá, o repique é a primeira prateleira ali? O repique já tá lá em cima, lá. Lá em cima? É. A prateleira de cá é só repique, a de lá é só germinação. Pera aí que não tá aparecendo comentário pra mim, às vezes vocês perguntam alguma coisa, eu não tô vendo, não dá pra me responder. Ah, ele tá sem camisa. Ferradura não? Oi, Lúcia. Vocês viram, é um processo bem trabalhoso. Existe uma maneira de germinar caseira também, mas dá muito trabalho. E a contaminação é muito grande. E dentro do laboratório... altamente desinfetado, tudo, ainda existe índice de contaminação. Ai, esse Carlos. Nada? Pegou? Estão pedindo pra você entrar aqui, pra você aparecer. Tem gente que não conhece. A próxima live vai ser sábado. Ó, aqui, gente, já foi, ó. Tá vendo? Aqui já foi passado. Aqui eu tirei um pouquinho. Passei para esse vidro agora, ó. Aí eu não coloquei. Ainda bem que ele tá sem identificação. Eu não coloquei a data ainda, ó. Aí agora ela vai crescendo, crescendo. É que não dá para vocês verem. Aqui ela já começa a aquele outro vidro eram umas bolinhas, né? Aqui ela já começa a soltar a cabecinha com uma folhinha. Bem pequenininha. Não dá pra vocês verem ainda. Elisa, eu vou mandar cápsula pra vocês. Mas adoro. Manda sim, Raquel. É um espetáculo. Eu amo isso aqui. Esse aí é pro prato? Não, isso aqui não é pro prato. Isso aqui é cruzamento Orquishow, tá? Orquishow. É cruzamento que o exclusivo não tem no mercado. É Orquishow. Você tem com flores na cor laranja? Não tenho. Com flor não. Eu tenho ela pra florir com espata, mas não trouxe agora. Assiste a live de sábado, né, Carlos? Quem prendeu a... Prende a égua, pelo amor de Deus. Ela tá diante de mim hoje. Feliz, feliz ver o trabalho de vocês na Regiane. Maria Alice. Ah, deixa eu guardar. Vamos trabalhar, gente. Pega você a vitrinha. Elis, minha Anápolis Alba está florida. Ai, que legal. Nossa, floração tardia, não? Não, tardia não. É porque lá é outra região, né? Não, não é tardia não. Ela está em novembro, é a estação dela. Então, nossa, foi antecipado? Exatamente.
Ela começa a emitir haste em volta de abril, maio. Ô, Marinês, se a abelha fizer uma cápsula aí, você guarda pra mim. Porque ela, aqui ela, foi, ó, eu conversei com a abelha. Ela começou... Falei não, pra ela que eu ia pagar... Que eu ia pagar... Só. Aí é onde? Pendurada lá na mesa do meio. Ah, eu falei pra ela que pagava mais pelo trabalho dela, mas ela não quis. Oi, boa noite, tudo bem com vocês? Esse é o Carlos da Silva Sauro. Elis Meia, da Marinês, pra assinar. Ela começa a emitir haste abril, maio, flora em novembro, é isso mesmo, tá certo. Nossa, que... É, tá bom, Carlos. Nossa, aqui tá quente pra caramba. Você já tirou a foto de lá? Porque se você não tirou a foto, faz você não tá tanto tempo, faz muito tempo. Olha lá, você tava dormindo. Então, foi, sei lá, tá caída. Ah, tá caída. Tchau, gente. Ai, minha mãe tá falando lá. Ó, ah, nem vi no meu rosto, tava pra cima. Pronto. Já saí da hora. Eu tenho cápsulas. Pronto. Quando tiver grande essa aí, que mostrou no vidro, guarda uma pra mim. Luísa Souza, oi! Eu tenho uma cápsula com dendrobe branco, com miolo Pode escuro. Pode deixar. Pessoal, vocês que tem cápsula e não vai mandar para laboratório, não vai fazer nada com eu elas. Eu faço para vocês, manda para cá. Vocês podem cortar, tá? Porque a cápsula ela tira energia da planta, igual a floração. Tá? Como vocês não vão utilizar para nada, para fim nenhum, aí vocês podem cortar. Tá? Porque senão a planta fica mandando Raquel. Só a energia pra cápsula pros frutos. A Raquel tá falando que a abelha fez cápsula na hora antiga dela. É mato. Raquel, tem uma aqui, acho que ela deu umas 40 flor. Nossa, e as abelhas adoram ela. Ela fez em todas. Em todas. Eu tive que sair cortando. Cortar. Não pode ela também. Ela fez em todas. Carrega muita planta e leva a planta até a morte. Até o suicídio. Qual a outra? O primeiro amor também, né? Tá com cápsula primeiro até... No primeiro amor ali tem coisas não, que... Não, sim. Ah, tirei o pau no gato, mais um gato. Bora lá, pessoal! Vamos trabalhar, deixa o laboratório pra lá. Hoje como não diz vai. O meu pai, minha filha, não tem como você bater o a nós no rosa você tem. Defender o gol. Luísa, R$30 R$35. Eu coloquei ele pra lá. Deixa eu ver, se tiver um aqui eu pego. Senão eu vou pôr a muda do álbum. Hoje vai ter muda do álbum. Mas você fala demais, cara. Guarda sim, Carol. Você vai ver a gente vendendo ela aqui. Eu vendo ele toda live. Não ia colocar hoje, não. Mas como a dona Maria já pediu, tá na mão. Não é muda. A laranja que eu tenho é adulta, Carol. 45. A noz do tipo é esse aqui, ó. Esse é o tipo já. Esses bulbos aqui já é pra floração ano que vem. Os bulbos desse ano que passou já estão, né? Já floriram. Alguns estão soltando cake. Tem vídeo no canal ensinando como você fazer mudas do vídeo, bulbo. Vídeo novo, acho que foi um dos últimos que a Elis colocou. Do ah, bulbo. Não. A Elis colocou o resultado dele já, né, Elis? No canal. Do Pierre Hard. Como já. Fazer mudas do bulbo e como você fazer ele em torcerá rápido Exatamente. Também. Exatamente. Gente, esse aí, ó. Essa aí, ó, esse vaso exatamente tá na mão, é R$35, tá? R$35, a nós do tipo, gente, esse não é tem, rosa. Não Deixa tem. Eu ver se eu tenho a foto pra colocar pra vocês aqui. Eu não ia colocar ele hoje não, gente, não tava preparado pra ele, mas vou ver se eu tenho a foto fácil aqui. Eu já coloco na tela pra vocês. Não tá aqui não, mas eu vou puxar rapidinho aqui, pode mas ser? Tem ele assim. Não, sim, mas pode ser, você espera Olha, um pouquinho. Eu espero, eles é que eu não sei. Se eu olhar nos downloads aí, você vai achar. Não, sim, eu não tô falando aqui no programa. A noz do tipo não tem número, tá, pessoal? É a noz do tipo, que é o rosa. Tá? Estão todos desse tamanho aqui, ó, na cuia. Plantas adultas já, para bulbos para florir o ano que vem. A nossa live é uma bagunça, né? As plantas que nós separou para vender hoje, nós ficamos pulando. 35, ó. Deixa eu puxar aqui, ó.
Você, gente, vai anotando, fazendo a listinha de vocês, porque às vezes pulou algum nome, é, alguma coisa. Alguém. Essa é a Rosa. É. Esse é o Rosa. A Carol quer uma. Carol quer uma? É, mas dá pra me marcar aqui agora, viu? Carol Lima? É. Dá nada não. Na chuva. Gente, como tá horrível. Tá mesmo, a internet tá travando muito aqui. Olha, eu tô mostrando o vidro aqui ainda. Sai e entra de novo. Mas já saiu 3-4 vezes. A Raquel tá falando esse é o Rosa. Aí tá mostrando o vidro ainda. Esse é o Rosa, Raquelzinho. Você marcou pra Carol aí? Deixa eu ver aqui. Eu vejo. Carol Lima. A Luísa, a do Marcelo. A Luísa. Tá tendo trovão aí aqui? Não, ainda não. Mas o vento tá cada vez mais forte. Carlos, às vezes era melhor a gente voltar no sábado. Ó. Já era o horário. Sim, mas e a gente já deixa marcado. Eu queria saber como é que faz muda. Lá no canal do YouTube, agora, corre lá. Como fazer muda de dendróbio anoso. Tá lá um vídeo, a Elisa ensinando. Ajuda a compartilhar também. Linda, maravilhosa. Já curte, compartilha. Nossa, eu preciso gravar mais vídeo, hein? E também. Ai, meu Deus do céu, eu queria ser 500. Quem mais que é uma nós? Eu só marquei a Carol. É. Se não, gente, marca vocês aí na listinha. Porque... A Luísa Sommerfeld. Porque tá muito ruim aqui. Marca pra dar um Luísa Sommerfeld. Eu vou marcar, deixa eu entrar aqui na live de novo. Tá. Olha isso. Ah, não. Eu vou tirar essa live do ar. Ruth de Carvalho. Prisciana. Quer negociar minhas cápsulas? Ó, vê, Ruth, viu que você cruzou aí. Depende do que você tiver, amiga. Chama no zap. No zap. Marquei pra você, Luísa. Quem quer? A Ruth Brito. Ah. A Luísa, marquei a Luísa, a Raquelzinha. A Prisciana. A Prisciana também. Nossa, tá ventando muito aí, tá assim, Vanderlei. Começou agora. Lady Fonte! A Lady Fonte tá quietinha aqui, ó, hoje. Gente, manda estrelas pra gente. Não, tá mandando. Se inscreva lá no nosso canal pra ajudar a gente. Ai, o negócio que a gente não terminou. É. Aqui é normal. É, posso trocar o anoso, pessoal? Deixar isso pronto pra live de sábado. Já vi que eu vou trabalhar. Ah, lá. O meu anoso que comprei com a Elis tem bulbos com 96 centímetros de comprimento. É. Olha, Carlos, você tá chegando aqui agora. Na live, hein? É. Beleza. Você tá atrasado. E saem flores enormes. Parece pimenta, né? Ai, é a coisa mais linda. É lindo. A Marinês falou, pode trocar. Obrigado, Marinês. Anda logo, Elis, que eu vou tacar esse vaso na sua cabeça. É, toda semana, né? Vamos pôr a muda do álbum, vai, já que tá aí. Mas a muda é muda, gente. Muda. É muda. Muda no pote certo. Precinho legal, Elis. Cadê, Carlos? Vê se ele tá do seu lado aí. Olha a caixa de planta que nós trouxemos, nós não tiramos nada da caixa. Nada. Eu falo, tá bom, Carlos. Você fala, não, é pouca planta. Tá bom, Carlos. Não trouxe nada. Você conversa demais, né? Fala demais. Não fala, mas como da cobra, pelo amor de Deus. Ó, esse aqui é o albo. Tá? Esse é o nós no albo. Eles estão assim grandão já. Assim, ó. No próximo bulbo já é apto a florir, já. Tá? No próximo bulbo já é apto a floração. Olha aí. Gente, vem o de meu coerrulho está lindo. Guarda. Ai, Raquel, nós precisa conversar. Tira uma muda pra mim. Eu fiquei Raquel, sem nenhum. De tanta muda que eu vendi...
Eu fiquei não sem existe nenhum. Mais. Não é que e não. Eu fiquei sem nenhum. Não é que não, nem no fornecedor, não existe mais. Acabou. Zerou, não tem. Agora eu preciso do cerúlea e eu preciso do semi-alvo. Do semi-alvo, é, cerúlea e semi-alvo, ó, não existe mais. Quer dizer, ali na minha mesinha ali, eu acho que eu tenho um cerúlea que eu guardei pra mim aqui na não, nessa. Não, não tem. Nessa mesa do canto aqui. Não tem, não espero. É. É, não é, ele abriu o tipo, né? Bem pequenininho. Verdade. Ah, Raquelzinha, você vai fazer uma muda pra qual nós. Qual é a flor? Carol, é a mesma flor do outro, só que é só branca. Que é branca. Eu vou, bota eu vou, aí. Eu vou. Eu vou. Carlos, vai por aí, gente? Esse é o nosso tipo. Ô, oh, Albo. Eu, hein? Vocês sabem que tudo que é Albo, né? Ah, eu quero, Bombicha. Ah, Raquel, a gente também quer. Uma sua, um da bomba, eu faço uma torceira. Fala assim, pelo amor de Deus. Por que não? Torceira. Ah, vai, eu, hein? É, então, Deus, ó. Deus é mais. Torceira. Faço uma torceira. Isso. E aí, depois eu polinizo, faço um monte de mudinhos pra nós vender. Isso. A nós, o tipo, tá lá, ó. Tem um par de vidro. Um ano de cápsula aí, gente, pra amadurecer. Demora. Vou colocar o alvo aí, tá, gente? O Carlos vai pôr o alvo aí, olha aí. Olha o show, gente, que ele dá. E olha, eles são muito cheirosos, né? Nossa! Chega até a enjoar. São muito cheirosos. A Carol quer um. Já? Mas nem coloquei o preço ainda. Ela já pediu. Qual que é o preço, Carlos? Qual o valor dessa muda? A muda essa, a muda não fala ainda. Vai falar no próximo bolo. O preço do outro, Elis. É baratinho, tá 18. R$18, pessoal. R$18. Faz três mudas. Só confirma quem pediu aí. O meu Perhard já dá folhinha. Meu só dá folhinha, sem vergonha. Você deve estar estresse. Você vai querer um, Carol? Estresse de água nele, bom. A Priscila Bento quer um. Hoje eu tô de comentarista da live pra eles. Aproveitem o preço, show! Carol quer um. Luciana Bento. Carol Lima. Mais alguém no nosso álbum? Eu quero, vou buscar a Ruth. A Ruth mora aqui perto. Marquei aqui pra você, Ruth. Quem mais? Mais alguém? Nossa, eu tô colocando pra caramba. Mas, gente, eu tô lá mostrando o. Eu outro. Não sei o que que foi. Falei de quando você fez kkkkkkk. Eu comprei a adulta, tá linda. A mudinha. É, então. A Elis tem um vaso que tem o alvo e o. E o semi-alvo, e o semi-alvo junto. O alvo e o tipo. E o tipo no mesmo vaso. Aí eu falo que eu vou trocar, gente, eu nunca troco. Depois eu nunca sei qual que é o alvo e qual que é o semi-alvo. Eles qual que é o tipo. Eles estão plantados no chachinho, né? Não é no chachinho que eles plantam? É. Não, tá no cachepô. No cachepô? Mais alguém no alvo? Te amo muito. Vai pra lá, velho. Beijo, minha sogra. Oi, mãe. Não tô te vendo, mãe. Também te amo, minha mãe. Ela tá junto com os outros. Fátima, essa não tem número, tá? Não tem número, Fátima. Marca aí a nós no
A nós no álbum. Eu acho que ele tem número no programa. Quer ver? Ah, esse programa tá zicado hoje, tá bêbado. Ele foi pra Copa e bebeu. É só pra ver um número só. É, mas aí você vai ter que editar depois. Cadastro dele. Não. Marca a nós num álbum, Fátima. O Anderlé falou que tem um álbum no Cachepô. Ah, eu gosto, hein? Kátia Fratini, boa noite. Agora eu tô com umas ideias na cabeça aí, mas deixa eu com as minhas ideias. Ainda bem que na cabeça, né? Já pensou se tivesse ideia andando no pé? Ai, Jesus! Vamos com a outra planta? Posso trocar? Vou trocar, tá? Que dia que é hoje, bomba? Bomba! Que dia da semana é hoje? Hoje é quinta-feira. O que você vai por aí, Elis? Olha o que você fez. Eu vou pegar seu lápis. Vou te dar advertência. O que é isso? É planta. É planta. O Carlos falou assim pra mim hoje, gente. Elis, o que nós vamos vender? Eu falei pra ele, ué, orquídea. É, eu tinha que separar a planta, ela fica tirando sal na minha cara. Aquela que fiquei na cor laranja, qual que é, Elis? Ah, ela quer uma na cor laranja, eu não tenho laranja, muda. Qual que você tem, adulta? A adulta é a 1517. A Chunier com Pukin Festival. Chunier com Pukin Festival, a gente colocou na live passada, mas marca uma pra ela, hein? É adulta, de R$45. R$45, é um vaso igual esse aqui, ó. Se não for esse aí. Se não for esse aqui. Esse tá... é de alguém. Não. É exatamente o bendito tá aqui, tá? Vou pôr a foto quem dele. Quem que é que tá pedindo? Quem que é? A Carolina. Ó, Carol. Pera eu aí, vou deixa... ter essa daqui, ó. É. Vou pôr ela aí já pra vocês verem. Aí vai que alguém que é 517. ORM 517, Chinier com Pump Festival. ORM. Deixa eu ver se eu tenho a foto dela aqui fácil. 517. Eu tenho a foto dela sim. Olha o tamanho do vaso, tá? Ó. Elas são plantas de porte grande. Tá, ó. Vocês estão vendo que elas são bem robustas, ó. Atraias de porte grande e flores. Muito grande é. Flor muito grande. Tá? É o cruzamento de Catleia de BLC Chunier com um pouquinho festival. Eu não sei o que a Nayara escreveu, que ela quer duas. Se é a muda. É a muda, eu acho. Então marca a muda pra ela. Que ela chegou agora pra mim o comentário. Desculpa, viu, Nayara? Ó. A Carol tá falando, eu quero. Tá, é dessa daqui, ó. Vou marcar pra você. Alguém mais? Quem que quer? Quem que tá falando, a Carol? Não, é. É essa daqui, tá, Carol? 45 essa. E é torceirão, hein? Mas, gente, calma aí. Bendito, funcionou agora. Ah, nem vou falar mais nada. Amanhã vai me dar um trabalho lascado. Vai nada. Ainda bem que amanhã eu não mando caixa. Essa é o festival de... Ah, essa é linda, essa né? Essa é maravilhosa. Nossa, essa é linda. E os vasos estão, hein? Essas são top. Olha esse vaso aí. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Ah, isso aqui... Ah, não. Amanhã eu vou fazer um vídeo de como você se plantar uma torceira dessa aqui na bolacha. Não. Agora... A minha febre é bolacha, não adianta. Depois que aquela catleia que eu plantei ela na bolacha. Fala em bolacha, cadê seu vaso? Vai buscar ela. Fala em bolacha, cadê seu vaso? A Priscila Bento, que é? É Prisciana, não é? Ah, eu falei errado, gente, desculpa. Alguém mais que é? Essa de 45? Ela vem assim? Assim. Assim. Coloca a dona Ângela Conte não tá aí, né? Ela veio aqui, ela viu todas as plantas. Coloca, coloca o nome da Carol nesse vaso, manda esse aí ficar na sua mão da pra Carol? Ela. Carol Silva Lima.
É parente do Gustavo Lima. Obrigado, Raquel Zitia. Filho, se você tiver o mesmo dinheiro que o Gustavo Lima, você já deixa metade já aqui deixa com metade nós, tá? Já deixa metade aqui, fazendo favor. Vai nos ajudar, você não sabe como. Aí, oh, Carol, vai é essa da mão pra você. Mais alguém? Tô aqui sim, quase fiquei doida. Dona Ângela. Dona Ângela, só melhorou? Não tô preocupado com a saúde da senhora, não. Tô preocupado com o meu bolo de cenoura. Olha só. Tá brincando. Olha, Dona Ângela, eu colocava aquelas bolinhas no meio do bolo dele. Não, tá brincando. Eu te amo. Ah! A Carol Lima falou show. Essa tá linda mesmo, essa planta. Não é posso show? Trocar? Coloca o meu nome no vaso, hein? Já colocou. Não é show, não. É que você vai cantar assim pra ela. Como você é linda, bebê? Troquei, hein? Cadê a bomba, gente? A bomba não falou que dia que é hoje. Ô, bomba, você explodiu? Deixa as minhas separadas. Tá bom, Dona Ângela? Sim, senhora. A senhora que manda. Posso trocar? Vai ter pinta algada? Põe esses vasos atrás. Põe esses vasos atrás. Não, vou pôr essa daqui, ó. Ah, tá. Que eu não coloquei ainda. E quero ver onde vocês acham a planta mais. Essa planta que eu vou colocar. Você não vai pro céu. Eu sei um recheio ótimo. Butalax. Quer me matar, velho. Olha. Pode deixar. Isso mesmo, bomba. Pode deixar aqui de bananeira. A gente conversa com aqui de bananeira. Falei quinta-feira, surdo. Tô velho. Então, gente, lembrando, quinta-feira, só hoje eu vou fazer isso, tá? Só hoje. Ai, ai, quinta, 30! Valqueriana no Toquinho, R$30, tá? Ai. Valqueriana no Toquinho. Não, é uma de cada vez, é uma ideia diferente. Então tá bom, desculpa aí. Eu ia botar a pintar o gado, depois eu boto. Só bota hoje, a foto aí dela. Só hoje, pra lembrar, quinta, 30. Só hoje vamos fazer isso. Você está... O que você quer fazer? Plantadas no toco, hein? No toco, hein? Já vai no... Essa aí tá no IP. Essa tá no IP, essa tá no Sansão. É toco. É toco. Tá essa bom? Essa é uma cerúlia. Uma cerúlia? Fala o nome, hein? Senão eu não puxo pelo nome. Não tem código, cara. Deixa eu puxar aí, deixa eu ver o nome. Você não tá conseguindo ver? Não, o problema não é o ver, o problema é o vento que tá virando minha folha. Tá. Essa aqui é uma cateia cerúlia Miguel Rodrigues com Miriam Hart. Ai, como vou eu não colocar sei a foto dela programa, aí. Gente. Vou colocar a fotinha dela aí. Vai ter que fazer. É muito feia essa planta. Muito feia. Muito feia. Essa daqui ela é Michel Rodrigues com Miriam Hart. É uma Carlos, eu peguei dela da mão. A da quem? A outra. A Nayara. Qual da mão? Tem muda dela rosas também? Eu quero duas. Ah, eu não sei de qual muda que ela tá falando. A Nayara conversa, nem não sei Nayara. Nayara, você tá falando da Anosualbo? É. Marco aqui pra você já. Deixa eu marcar aqui. É. Cerúlia. Essa é a Miriam Hart. Nossa, é Miriam Hart com. Miriam Hart com. Miguel Rodrigues. É o contrário, tá? É Miguel Rodrigues com Miriam Hart e eu mordi a língua. Tem alguém falando mal de mim. Em homenagem ao meu filho João Carlos, nível dele, 31 aninhos. A gente vai fazer R$30. Miguel Rodrigues. Tem alguém falando mal de mim que você morde a sua língua. Vamos lá. Eu quero no pauzinho. Jesus. Carol Lima. Todas a Potec. Eram... Potec, que é uma. Vou colocar três valquiriana ou quatro, Elis? Tem quatro aqui. Mas você pegou duas cerúlias? Duas espécies de cerúlias? Vamos colocar uma cerúlia. Não, uma acho que é duas tipos. Vamos colocar uma de cada, tá? Alguém mais? Alguém mais?
Essas aí estão plantadas no toco. Uma de cada no pau. Deixa eu mostrar as outras. Vou marcar pra você. Calma aí, que vai marcando uma de cada. Tá, uma de cada vez. Senão olha aí, porque o meu celular não. Ele não tá aparecendo. A Nayara me deu um tchauzinho aqui. Então já tô perdidinho nos comentários da Nayara. R$30, Fátima. Tá bom? Deixa eu ver como é que tá aparecendo lá no programa que eu saí de lá. Ah, tá. Um pouquinho mais próximo. Obrigado, Elis. Olha, aqui tá na nós no Alba. Dá ult pra mim? Não, aqui, ó. O meu já. No YouTube, ó. Aqui, deixa eu ver como é que tá no Face. Ó, aqui também. Ah, mas isso aqui. É um problema sério. Deixa eu fechar aí. Entrar de novo. Oi, Edmar, acho que a próxima estação dela, ela já vem flor já, vai ser agora, só pro ano que vem agora, né, que a estação desse ano já foi. Eu quero essa da foto, marca um pra dona Fátima Alves, por favor. Calma aí, deixa eu entrar na live. Já, tá pegadinha. Tá pegadinha. Entrou? Quero Fátima Alves. Messias, R$30. Travejando muito aqui a internet, já foi. É, foi pra esse lugar aí que eu não vou falar. Fátima Alves. A Edmara também. A Carol já marquei, né? A Carol marcou. A dona Edmara. Você marcou a Apotec? Sim. Tá bom. A. Oi, Luísa. Tá difícil, minha amiga. 28, até as coisas é muito complicado. Vamos torcer pra você ganhar o sorteio de hoje aqui no Facebook. No Facebook ou no YouTube? No YouTube. Carlos, será que eu peguei dela? Nayara, eu tenho certeza. Ela vai fazer dois sorteios agora, um no YouTube e no Facebook. É. Como eu fiz a sua caixa, Nayara, não tinha Valkyriana Cerulea na sua caixa. Ai, ai, ai. Cerulea? Eu vou marcar pra você, mas eu confirmo. Eu confirmo lá. Sim, vai plantada no gente, pauzinho. É esse preço aí que tô fazendo hoje, do jeito que tá plantado. R$30, tá do jeito que tá. Vai no pauzinho, é assim. Então compartilha aí, gente. Compartilha. Ah, então, ó, hoje nós vamos fazer assim. Mas no próximo é por meta de compartilhamento, pra poder fazer sorteio. Ah, não. Assim. Assim. Tá bom. Preste para o CEP 36. Fala, é o Messias. Fala o estado, amigo. Fala o estado. Desculpa, Messias. Você fez uma pergunta aqui acima. Deixa eu voltar que eu não... Pinta 30 viva. Ah, R$30, Messias. Messias de Souza. Pinta 30 viva. Lembra, né? Vocês gostavam da quinta 30. A gente vai voltar logo. A gente volta com a quinta 30 com força total. É que toda vez que eu falo que vou fazer quinta 30... Não, nós tá precisando... Né? Compra aí, gente. Compra que tem coisa boa pra mim. É a outra grande que o Carlos tirou a foto. Ah, que ela pegou da mão foi a Pupim Festival. Mas tá separada a sua. Ah, ali, a sua ó. Tá separada já, filho. Com o nominho marcado. Você já tem a sua lá, já tá separada. Você pegou na outra live, era outro vaso. É verdade. A sua maioria tá com o nome, né? A maioria. Eu tô separando já. Aqui toda vez ela fala, eu quero a demão. E ela fala primeiro também. Gente, posso trocar? Vamos colocar outra valquiriana de R$30 aí, Elis? Trocando, depois quem quiser, tá? Ô, Elis, você pegou duas tipos, escolhe uma pra colocar, uma só. Vamos colocar esse aqui que tem um cruzamento top com o lobo mau? Miau! Pode ser? Isso aqui tá a gente coloca outro dia. Ó. Minas Gerais fica em torno de 45, 42. Depende da quantidade de planta. Eu sempre falo 45 porque... Essa daqui, gente, é uma tipo. O Carlos vai pôr foto dela aqui, dela aí. Esse é um cruzamento de Estrela da Colina com Bete versus Bete.
versus Lobo Mau. São três cruzamentos, tá? E pelo fato dela ser com Lobo Mau, Estrela da Colina, ela vai dar um pouco mais redonda do que a sépula, as séplas e as pétalas da Estrela da Colina. A tá? Lobo Mau é top, hein? Pronto, foi embora. A foto. Quinta. 30. R$30 também. Repita. R$30. Olha, eu vou tacar uma pausada dessa na sua cabeça. Já Carol, que não tem Lino, a ferradura. Essa também não é que não tem a ferradura. Estado de São Paulo, R$35. Qual que tipo? Estrela. Da Colina. Ah, eu vou pôr Lobo Mau aqui que eu já sei qual é. Lobo Mau. Best com Lobo Mau. A Carol quer uma. A Potec. Potec Itchas. Mais alguém? Você botou a foto aí? Sim. Boa noite, Dona Cleusa Luz. Dona Cleusa Luz lá da cidade cheirosa. Lá da Nestlé. Gente, não colocamos nem metade das plantas. Vou aguardar mais dois pau. Qual o valor do frete para o interior de São Paulo? R$35, dependendo... Por que não fala de Rondônia? Porque, Dona Luiz, eu não tenho certeza. Não tenho certeza. É, para Rondônia, sai pouca caixa. É... De novo, tô perguntando. O quê? Qual a questão? Rondônia. Já perde a Amapá. É. Nossa. Eu acho, Dona Cleusa, Dona Luiz, que vai sair em torno de uns 65, por aí. Olha a bomba. O calculômetro dela tá dando flor pela primeira vez, Thiago. Então, você sabe que floriu uma pra mim, eu tinha vendido todas, não tinha ficado com nenhuma. Floriu aqui uma, peguei pra mim. Nossa, e dura a floração dela, né, tá bomba? Até hoje, hein? E ela é linda, hein? Rio de Janeiro, olha, 40, 45, por aí. Então, Dona Luísa, eu não tenho certeza. Não, Dona Luísa, você entra em contato com tá, a Raquel. Tá, Raquel vai saber melhor. Aí no número do WhatsApp que tá na tela. Porque eu não tenho certeza. Vamos trocar? Da UP. Pessoal, e deem preferência para caixa ser enviada via Jadlog. A gente... Transportadora. Transportadora, tá? É. Porque correio... Correio, todo mundo sabe, não é mistério para ninguém. Que é proibido envio de planta, semente, qualquer tipo dessas coisas via correio. Se por um acaso vocês derem a má sorte, naquele dia eles bater o olho naquela caixa e falar, eu vou abrir ela, abrir e ver que tem planta, já era. Pronto, apreende, vocês perdem e a gente, né, acaba que perdendo até o cliente, porque o cliente vai ficar chateado, sim, porque a gente não vai... Optem sempre por transportadora. Né? Então, sempre por transportadora. Às vezes é melhor pagar um pouquinho a mais. Transportadora Jadlog tem seguro. Se acaso a carga desviar para algum lugar, eles demora, mas eles reembolsam, devolvem o valor. Tá? Correio dá problema. Mas correio dá problema sim. A Dona Cleusa está falando. Por isso que eu deixo claro, porque se acontecer, eu não me responsabilizo. Tá bom? E assim, gente, ó, na boa, não é só com nós, não. Com planta de qualquer lugar, compra com transportadores. Não corre risco à toa, não, tá? É, qualquer lugar. Opte por... Exatamente. Ó, essa semana a gente vende, semana passada. A gente vende planta também no Mercado Livre. Eu enviei uma Xielin que vendeu lá. Foi pra aqui perto de Campinas, perto aqui. De Campinas. Passou na central. De Indaiatuba, perdeu. Não é a primeira caixa que perde. Pelo Mercado Livre ainda, com a etiqueta do Mercado Livre e tudo. Perdemos uma pelo site também. Perdeu uma pelo site. Uma pelo site também. Correio. Então, e lá no Mercado Livre é só correio. Marca uma dessa para a Layara, por favor. Uma de cada.
Marca a anterior e essa também. Inês Maria Bonfim, quero uma de cada valqueriana no toquinho. Quem? A Inês Bonfim. Inês Bonfim, Maria e Inês. Tudo junto. Marquei, dona Inês. Você marca pra mim uma Inês de cada? Bonfim. Vou colocar a última, gente. Não vou colocar quatro hoje, não, tá? Talvez na quinta-feira que semana que vem. Eu tenho bastante muda de valqueriana pra vender, né, Inês? Muito. Pra fazer um preço mais legal no potinho, Inês? Dá pra fazer a muda de muda, o valor de 18 reais. Sábado, vamos colocar umas mudas de valqueriana a 18 reais, então? Sim. Então tá bom. Nossa, gente, saí da live. Hoje a gente não pegou, a gente coloca no... Sábado. No sábado. É uma valqueriana, sim, Rosita? R$30 no toquinho de... no toquinho. É, ou ela ou vai é no Sansão, ou ela vai no IP ou no Sansão, tá? Ou ela vai, não, senhor, ou ela vai na borracha. Não, essa daí é outra, você já tá mostrando coisa que não, não é para mostrar. Será que não é? Não, essa vai. Mas essa é a próxima, meu tá, amor. Carlos, ou ela vai assim ou também. Ela vai na bolachinha também. Mas ela vai na placa, vai ou na madeira. Plaquinha. Da tuba pega, não tem jeito. Passou em Dayatuba, já era. R$30 no topo. É, sabe como eu tô bonzinho hoje? Hoje é quinta 30. Hoje não é quinta 30 não, eu tô brincando. É só essa parte da live. Aí ele já me olhou assim, tipo... A casinha do cachorro te espera. Ai. Vamos dar outro, vamos trocar essa flor aí, Elis, por favor. Quem quiser assistir essa live depois, pode pedir pra Raquel, fazendo favor. É, eu vou ver se eu coloco no site também. Tá? Tadinho, papai que replantou tudo isso aqui, já tem um tempão. É. Foi meu ogro que plantou. Ainda bem que ele não escuta aqui. Vai nessa, ele só não escuta a hora que ele quer. Quero ela assim como está na sua mão, ok? Nesse toque. Sim, pode ficar... Pode... Põe o nome da Carol nesse toque aí, vai. Ai, tá Carol, aí. Carol. Pronto. Resolvida. Carol! Boa noite, são mudas adultas, a pré-adulta, viu? Na próxima estação ela já fora, tá? Carlos, amigo aqui de depende solta, muito botão. Do seu cultivo também, é. Tá, gente? Não vamos vou. Lá. Estou esperando o link de pagamento, já mandei mensagem. Tá bom, Rosimeire? Eu falo pra Raquel, dá uma olhada lá. Marca aí, Rosimeire Hermínio, pra dar uma olhadinha, por favor. Carlos, a minha orquídea solta brotos, mas só dá a flor de um labelo. Ixi, pera aí, Elis, quem tá faltando? Quem que é? A Raquel Gomes. Raquel, que você tá adubando com o que aí, filho? O que você tá passando nesse trem? Vamos ver o que tá faltando nela, de NPK nela aí, pra ela dar... Ela tá soltando só no labelo defeituoso. Você passa cálcio, Raquel? É. Deve tá faltando alguma coisa aí. Acho que semana que vem eu vou ter cálcio e boro. Cálcio e boro junto, aí eu trago pra live pra vender. Você tem que ver que deve estar faltando alguma coisa aí na parte de... não dos macros, dos micros. Dos micros, não dos macros, dos micros não tem gente. O Carlos, o Antônio Carlos, que trabalha lá no YouTube, ele vai fazer uma live falando desses adubos aí, né, Elis? Vai. Então tá bom. É, eu quero as coleções do Carlos, não conheço as Merenine. Eu quero as coleções do Carlos. Faz tempo que não passa. Boa noite, eu fiz uma compra aí com vocês, só que não anotei, então fiquei sem saber. Não tem problema, dona Carmen. Pode entrar em contato, que a moça tem tudo anotado, tem tudo anotado lá, tá? Que bom, Carol. Eu espero que sim. Tenho certeza que sim. Rapaz, eu quero saber... Seja bem-vinda, família Orc Show Raízes. Orc Show Raízes. A Raquel falou que faz tempo que não passa. Tem que passar. Às vezes, Raquel, o que eu posso te dizer? É que nem você gerar um filho, vamos dizer assim, lá, gêmeos. Um nasce mais nutrido e o outro menos nutrido. Aquele menos nutrido, ele precisa de uma carga maior de vitamina. E pode ser que esteja acontecendo isso com a sua planta. Agora, se você conseguir dar a quantidade necessária... E ela mesmo assim pode ser um erro genético dela também, ela vai florir sempre desse jeito. Boa então, noite, Elis, Carlos, família, beijos da Nice de Souza de Dracena, São Paulo. Oi, Nice!
Alice, beijo! Eu tenho uma aqui. Deixa eu só interromper você um pouquinho. Pode interromper, já interrompendo. Todo mundo que assiste nossos vídeos, tanto no YouTube ou acompanha a gente aí há 6 anos no Facebook, tirando esse 1 ano de YouTube, a gente sempre falou de trazer o cultivo mais natural possível. E na natureza não se chove todo dia, não se aduba todo dia, tá. Mas a gente está lidando com plantas que foram feitas pela mão do homem, muitos híbridos, tá? Não são espécies aqui. São espécies, mas é propagado em laboratório. Propagado em laboratório. E a gente acostumou, desde quando ela nasceu, a ela receber uma carga de adubo, uma carga de ajuda para ela florir. Não tem nenhuma coisa então, aí, né? Não tem o quê? O vidro, você já levou pro laboratório? Já levei o vidro. Desde aquela geleia que tem embaixo ali, que vocês veem no vidro, que nem vocês viram no vidro ali, aquilo ali é um meio nutritivo para ela se alimentar. Sim, sim. Ali tem vários tipos de coisa, tem hormônio, tem carvão. Então, tem... ela quando é uma espécie bruta mesmo, que nem bruta. Que a gente mostrou aqui, Schilleriana. Quando é um mato que a gente chama de mato, a gente brinca um mato chique, ela vai. Não vai precisar de uma carga grande assim. Mas é aquela coisa, você nasceu, você começou a tomar leite, comer pão, você vai comer leite e pão a vida inteira. Entendeu? Então essas plantas também. Então a gente fica um tempo sem. Sem adubar, ela vai sentir falta. Ô Raquelzinha, depois você chama a Elis lá pra gente conversar. Manda uma foto pra mim, como Raquel. É que tá essa do labelo defeituoso aí. Eu tenho uma planta aqui no orquidário que ela não forma. Ela sai um negócio tudo torto assim, ó. Já é a segunda ou terceira floração dela que sai do mesmo jeito. Dona Ângela, é uma planta que eu paguei caro. Mas tudo bem. Acontece. Lange, na próxima live eu coloco, porque eu nem sei se vai fazer mais o meu substrato, aquele com pedaço de chachinha, aquelas coisas pra vender, ou vai vender casca e aquelas coisas? Fazer, não sei. Vou pensar ainda. Tá. Fui tomar meus medicamentos e perdi o preço do Anos. Dona Luísa, qual? Do Albo ou do Rosa? São preços diferentes. Eu aumento minhas orquídeas, foi comprada de vocês. A filha de vocês é linha, era um bebê. Tá enorme, dona Isha. Tá enorme a Laurinha. O tipo era R$35. Amém, dona Anice. O cor-de-rosa era R$35 e o alvo, que era uma muda, R$18. Não, dona Fátima, depois a gente fecha. Depois, pode chamar a Raquel aí no WhatsApp, tá? Fica tranquila. Com a próxima, Anice. Que horas são? Não, vamos terminar, pelo menos a Valteriana, meu amor, tá. Por favor. Essa daqui? Essa, Elis, é aquela explicação que você tem que dar bem explicado, que é sementeira, tá? Vixi, não aguento mais falar isso. Eu tenho que falar tudo bem. Olha aí que eu vou colocar agora. Ó, Valteriana Variação Alba. Ela, Variação Alba. Presta bem atenção que a Elis tá falando, hein? Esse aqui é um cruzamento de Daiane Wenzel com Estrela da Colina. O que acontece, pessoal? Isso aqui é feito de sementeira. Não é clonado. Não é clone. O que acontece? Pode haver variação, ou seja, pode ser que ela não dê alba. Tá? Vamos ser claro, justo, tá? Essa etiqueta não vem, não foi, não é a gente que faz. A nossa etiqueta é essa aqui, ó. Cadê? A nossa etiqueta é assim. Tá vendo? Tá? Essa é a nossa etiqueta. Essa etiqueta aqui é a que vem do fornecedor. Isso. Tá? Por que que eu tô fazendo isso? Porque já aconteceu, deu... mas só pra ver que existe diferença. Sim. Tá? Dá pra ver que uma é quadrada, a outra é retangular. Sim. Tá? Pra vocês verem, aqui na etiqueta do fornecedor, ela já vem escrito... Catleia, Valqueriana, Variação Alba, Daiane Wenzel versus Estrela da Colina. Por quê? Porque a planta usada era alba. Mas acontece que, por ser sementeira, pode ocorrer de sair tipo.
Tá? Por que eu tô falando isso? Porque já aconteceu de eu vender uma planta assim, com o nome Albo, tá? E depois eu ter que me virar nos 30 porque a planta floriu. Tipo, o erro não foi meu, foi do fornecedor, mas é óbvio que eu não ia deixar o meu cliente no prejuízo, né? A Lúcia tá aí, a planta dela tá aqui ainda pra me mandar. Sim. Ah, e tem... E no mesmo lote deu alba, viu? Só pra você ter Sim. ideia. É só pra lote. Que pode ser que dê, né? Como pode ser que dê alba também, ok? Só pra deixar claro, porque às vezes a pessoa vai falar, é alba, aí vai ter 500 pedidos aqui porque é alba. Porque todo mundo sabe que boqueria na alba é cara. Aí 500 pessoas vai pedir, aí você cultiva aí 1, 2, 3, 4, 5 anos para poder depois dar tipo e aí você tem aquela decepção, né? Então eu acho que o que é certo, o que é justo, então pode haver ter que ela saia tipo, porque ela não é clonada, ela Agora, é Agora quando sair as minhas do laboratório que foi clonada, aí eu vou Aí eu vou falar para vocês, essa eu tenho certeza que é aí porque é fui minha, eu né? que fez, é clonagem aí. Mas não é fornecedor, tá bom? Então quem quiser arriscar, e porque gosta de orquídea não interessa a cor, tá? R$30. R$30. É, ela vai na bolachinha, assim, essa bolachinha é de Ó, pode ser que vai na bolacha ou no toco, tá? Essa daqui, tá? Meu pai acabou usando a bolacha. Né? Bem explicado? Entenderam, né? Sim, marca uma pra Carol, por favor. Não, chega eu, hein? Estrela verso Daiane. Mais alguém? Ó, essa foi só a Carol, tá? Fátima, é bom você atender lá com a atendente primeiro, entrar em contato com ela. Tá separado sim, viu? Tá? E aí ela vai te passar certinho o Pix, tudo, tá bom? Por quê? Porque ela tem que conferir com a senhora se são realmente essas plantas que a senhora vai querer. Às vezes a senhora quer alguma outra pra acoplar, ou às vezes quer tirar alguma outra, tá bom? A Carol, mais alguém na Valqueria na variação Alba? Da UB pra mim. Da ela, UB. Ela pode abrir obsense também, né? Pode ser obsense também. UB, UB, pessoal, pra mim trocar. Ô, Rosimeire, eu vou desmentir ele aqui na live. Por quê? A Zaclande já tá separada, sim, mas a Valqueria, né, ele não separou ainda não. Pode pegar ele na saída, tá? Eu, irmão, não pode... É, porque tá pendurado em qual varal? Tá no varal novo lá que você arrumou. Então tá bom, obrigado. Viu? Falta só uma. Ah, coloca essa aqui pra ela. Vai ser outra tipo aí, você mostra, pergunta se ela quer. Marca, vai, Carol. Ela queria as quatro. Eu falei que eu tirei um. Vamos pôr outra tipo, tá? A outra é a Tuta com Carola. Põe a foto dela. Ah, peraí, deixa eu... Isso aí eu tenho que puxar a foto dela aqui. Espera aí que eu vou colocar. Pessoal, o que acontece com as valquerianas? Elas têm várias variações, porque o que nesse mundo da orquidofilia, o que conta muito nas valquerianas é o formato. É o formato. Tá? Quanto mais as pétalas e sépalas são redondas, e quanto a menos espaçamento entre uma pétala e sépala, elas têm mais valor financeiro. Então, por isso se tem muitos cruzamentos para cada vez melhorar a genética dela com uma forma mais redonda. Por isso que vocês veem aí, tem os valquerianeiros, né? Então, muitas vezes, vocês vão encontrar várias... Muita gente vai pela cor. Ah, né? Aí cores se repetem, né? Tipo, tem várias
Balquinante, mas a forma dela é diferente. Se você for ver forma, é totalmente diferente. Totalmente diferente. E nós esquecemos de trazer a vinicolor, né? A vinicolor a gente coloca no sábado, não tem problema. A tuta, por exemplo, a tuta, ela é um cruzamento, provavelmente, com uma planta de labelo grande, porque ela é labeluda. Ela é completamente diferente da outra planta tipo que eu coloquei agora. Então, eu vou colocar a foto da tuta aí para vocês verem o tamanho do labelo dela, tá? É muito grande. Vê? Vou só tirar a alga daqui. Pronto, vou trocar a foto aí, tá? Pronto, essa é a tuta. Quer ver só pra eu colocar outra foto embaixo para vocês verem a diferença? Da mesma... se você for ver, é o mesmo tipo de planta, só que eu vou colocar a foto da Rosimeira falou, meu irmão, vou ter que te pegar na saída, vigia. Olha aí, gente, eu coloquei as duas, a diferença de forma de labelo. A de baixo, que foi a primeira que eu vendi, ela é mais aguda a ponta da pétala. A pétala da tuta é um pouco mais redonda, tá? Então aí... A Nayara já falou, eu quero, antes da explicação. A Carol parece ser igual a outra, não é? Você vai ver que as formas são diferentes. Já coloquei as duas fotos para você tirar a dúvida. Marcou para a Nayara, por favor? A Nayara, ela queria uma de cada? É. A Alba eu não marquei para ela. A Alba, depois ela... Confirma para mim depois, por favor, ou Nayara. Então são formas diferentes, tá, gente? Se for falar em preço, tem que... Eu não vou falar na live de hoje, senão vai ficar chato, né? Então, pessoal que me acompanha há mais tempo aí, eu acho que a mais velha de hoje aí que tá me acompanhando há mais tempo, eu acho que é a Bombardelli, né? A Bomba, a Passinato. A Passinato, a Passinato. A Thelma tava aí? É, a Passinato tá passando 5 anos já, quase. Desde a outra casa. Eu cheguei a vender plantas de valores aí no mercado aí, que nem a Carla com o Ayrton Senna, que é um absurdo. Eu cheguei a vender muda dela R$50, R$60. Isso, né? O valor dela de mercado é um absurdo. Dá loop pra mim, gente, pra gente trocar. E a caixa que a Elis trouxe ficou aqui sem vender. Não, chega. Chega o quê? Você falou que ia colocar aquela ali, não sei qual. Não, não vou mais. Que oração. A Laura acho que já dormiu, ó. São 10 horas. Então. Mas a gente começou às 8 hoje, né? Não sei. Já tá tarde, o pessoal vai trabalhar amanhã. Então, ah, gente, é eu não verdade, vou, eu não vou estender mais, não. Tá? Cotec me deu up. Tá certo. Ela fechou 4, não tô aqui. Não, tá? não, vamos fazer o sorteio. Acho que primeiro. Falta uma, hein? Você marcou pra Carol essa última aí? Marquei. Tá. Beleza? Não tem nenhuma muda aqui no pote 7 pra mim. Do quê? Do Acriano? É, pra mim sortear. Você quer sortear uma muda no pote 7? É, vou sortear uma aqui no YouTube, no Face e uma no YouTube. Conceição dos Reis, boa noite. Eu sorteio uma dessa daqui, ó. Não, essa daí não. Ah, só porque você não vendeu hoje. É. Ah, tá, gente. Vai estar valendo uma Valkeriana pote. Olhos. Valkeriana pote 7 no sorteio de hoje aqui no Facebook. A Nayara quer uma de cada. Tá bom, Nayara. Fechou 4 no toquinho? Acho que falta uma. Não, é a vinicolor, mas a gente coloca no. No sábado. Eu não trouxe sábado ela. Também 7h30. Eu não live. Trouxe ela pra cá. Deixa eu ver se tem uma aqui no pote 7. Tá, gente. Live sábado 7h30 da noite. Tá? Eu acho que é o melhor horário que o pessoal já tá em casa, não tá trabalhando, né? Jantou, já tá relaxando. E vamos fazer o sorteio? Então, depois daqui nós vamos fazer lá no YouTube. Não tem, mas vai estar tá valendo uma Valkeriana no pote 7, tá? Ah, depois eu não vou mostrar. Não precisa mostrar. Já marquei aqui, ó. Você marcou? Prêmio aqui, ó. Prêmio. Prêmio. Amanhã
te mando oi, tá bom, dona Fátima? Pote 7. Qual é o valor da Valqueriana, Conceição? R$30. R$30 no toco. No toco, a gente vendeu 4 hoje, tá? Se a senhora quiser as 4, depois a senhora assiste a live, pede pra Raquel lá fazer qualquer coisa. Como eu não elaborei nenhuma pergunta... Nossa, danúncio, hein? Danúncio o quê? Vai fazer o quê? Vai escolher o número? Vou marcar um número pra vocês escolher. Depois eu vou... O quê? Sorteio, cara. Você tá fazendo aonde? Agora no Facebook. Tá, é pra quem responder no Facebook agora. É, agora pra quem responder no Facebook. Tá. Eu vou escolher um number. Um number! Não vai ser o mesmo number. Vou escolher um number, vixi. Você sabe que os números tem tudo uma ligação com uma coisa na outra quando a gente sorteia assim, né? Quem estiver ligado no que aconteceu durante o dia. Pronto! O number tá aqui, ó. É esse que eu falei? É. Ah, tá. Porque senão o nego começa a falar... A Vera que é uma valqueriana. A Vera? Vera Lúcia. Mas qual delas, ô Vera? Bom... Depois deixa eu ver a... Nayara falou assim, não, cara, marcou. Já começou. Ó, pra quem tá no Facebook, tá? É pra quem tá no Face, esse sorteio primeiro. Quem tá no YouTube quiser participar no Face também, ué, a chance é dupla. É. Depois vai pro YouTube também. Tem alguma coisa a ver no dia de hoje esse número aí. Ó, é, quem acertar o número vai levar uma Valqueriana no pote 7, no tá? Pote 7. Muda. Então, vocês têm que ir falando aí até quem acertar. É de 1 a 99. Tá valendo! É, a Vera Lúcia Mota. Mas qual que ela quer? Ixi, já ganhou. Já Opa. Foi. Já foi. Passou. Já passou. Foi. Quem? Quem? Fala! Ô, Elisa, por favor. Lígia Mara Bombardelli falou... Por que junta só? Ela ganhou a semana, ela ganhou segunda-feira, no sorteio de segunda-feira. Ah, é a dica que você deu já foi, matou, né, Carlos? Ela ganhou o sorteio de segunda-feira. E a Carol, olha, a Carol veio embaixo dela e falou o mesmo número. Ah, a Florianópolis dela. Não, ali, ó, aqui no meio, ó. Aqui só Florianópolis. Vou pôr aqui, ó, o número 2, número 2, é os 2-0 do Brasil, número 2. Ah, olha, a bomba vai fazer uma caixa só de prêmio. Número 2. Ganhou de novo. Vamos pro Facebook? Vamos pro YouTube! Maria Aparecida, boa noite. Vamos pro YouTube. Deixa eu tirar essas valquerianas da tela, amor. Pessoal que tá no Face, corre lá pro YouTube. Bota o link aí, pessoal. No YouTube não vai ser tão fácil assim, não. O pessoal ir pro YouTube. Pera aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar o link pra jogar aí pra vocês. Acho que minha filha dormiu. Mas também o que ela comeu de pipoca, ela não vai jantar nem que nem na China. Nesse de Souza, boa noite. Vai lá pro YouTube, aproveita corre se você YouTube. Não se inscreveu, a já bomba se inscreve vai correr pro no YouTube. Canal. Gente, corre antes que a bomba vai pro YouTube. Quero ver quem vai dar boa noite pra mim no YouTube aqui. Eu tô até mudando de tela pra assistir no YouTube. Vou pegar o link pra quem não sabe aí, peraí que tá na live do Facebook. Já vou jogar aí pra vocês. Oh, a Marinês, ela entrou no YouTube assim, 18. Nem fiz, nem, calma, não começou ainda. Boa noite. Peraí que eu vou jogar o link aí já. Quem tá no Facebook, eu vou jogar o link. Ah, não é, ela tava com 18 preparado no teclado e apertou enviar. Bichinha. Ó, vou jogar o link aí, ó, pessoal que tá no... No Face? No Facebook. No, vai pra ir no... YouTube. Vai lá pro YouTube, ó. Clica nesse link aí. Se também você não é inscrito no canal, já se inscreve. Ixi, não veio ninguém pro YouTube. Calma, acabou de postar lá. Não veio ninguém. Ih, quanto menos, mais. Menos... Eu tô com o YouTube aberto aqui, ó. O pessoal tá saindo aqui. A Wanderleia Camargo já falou 23. Eu vou fazer uma pergunta. Vai lá. Vai lá pro YouTube pra participar. Não vai ser número não, eu vou fazer uma pergunta.
Gislene Castro, boa noite. A Nayara tá aqui, 5. Eu dei 67. 58. Eu não fiz a pergunta ainda. Calma, gente. Vamos lá. Eba! Karma, eu vou fazer uma pergunta. Já entra, se inscreve no canal. Quem ainda não faz parte, não tá inscrito, se inscreve no canal. Depois que acabar a live, vai, procura o vídeo. Essa orquídea Wanda pode ser sua, para você concorrer também. Aquela Wanda que vai estar lá no vídeo. Só que para concorrer, você tem que comentar lá naquele vídeo. Eu me inscrevi. Qualquer coisa que a você comentar lá. Oi, qualquer coisa. Gente, a bomba chegou, hein? Tá bom? A Papa Prêmio chegou. Ó, esse link que eu tô colocando aí é o link do YouTube. Vai pra lá pra vocês poderem participar também do sorteio de lá. Vamos lá. Deu aí, Carlos? Não, você que sabe. Na hora que você falar, eu vou. Eu não sei nem o que eu vou perguntar, mas eu vou. Bora lá. Ninguém mais? Ninguém? Vou jogar mais uma vez, hein? Clica aí nesse link que vai direto para a live do YouTube. Vamos lá então, Carlos. Vamos lá. Tá? A Inês Bonfim chegou. Tem gente chegando ainda. O pessoal tá pondo um monte de número aqui. Agora não é número, não. É, ué, não é? Eu vou ter que inventar outra coisa? Peraí que ele está entrando no YouTube ali também, gente. Pra tá... Aí, ele achou. É, mas eu não consigo comprar com, coisa. Não. Bom, vamos lá então. Vai, Carlos, você vai fazer pergunta? Quem acertar a pergunta vai levar também uma valquiriana no pote 7, hein? A bomba falou assim, pergunta onde a bomba tá dodói, pergunta difícil. É na cabeça. Nossa, ainda falamos da rifa da bomba. Não, ah, verdade, não falamos da rifa da Você bomba. Você nem lembrou, hein, bomba? Tem que falar a bomba. Então, fala. Sábado nós vamos falar, primeiro que nós vamos falar da rifa da bomba e eu já vou estar com a lista completinha já pra poder falar. Vamos lá, vamos concorrer a valquiriana do pote 7. Faz a pergunta, Carlos. Ah, eu achei que você ia fazer. Não, você que falou que ia fazer pergunta. Não, amor, eu falei que ia ser pergunta. Ah, Carlos, não, então eu vou falar um número. Não. Falar não, vou marcar. Número não. Aí agora. É que todo mundo já colocou o número aqui, ó. Colocou muita gente. Não, mas... Número. É. Muita gente colocou. Aí você fala valendo. Escreve valendo aí. Muita gente colocou no número. Vamos lá, gente. Pessoal que tá no YouTube. Agora, perguntar alguma. Essa aí é fácil. Essa pergunta é fácil. Essa pergunta é fácil. Vamos lá. Deixa eu escrever aqui. Pergunta. Pergunta! Digitando. Tá? Ah, para me descobrir. Não, letra é fácil, só tem 24 letras. Letra não pode. Ah, vai de número mesmo, Carlos. De número? É, vai de número. Escreve então, marca um número. Vou no marcar papel. Aqui, agora eu que vou marcar, eu que vou pensar. Nossa, o que, que é isso? Será que é isso mesmo que eu tô pensando? É um number. Ui. É um número. Mudou agora? É um número. Isso não foi? Não. É um número. Vai de novo. Ai, meu Deus do céu. É? Hã? Sai aqui o papel. Ah, tá. Ah, meu pai do céu. Ó, vou escrever valendo aí, tá? Eu não elaborei uma pergunta, eu ia fazer pergunta difícil. Ah, olha como ele é, gente. Falou que era eu que ia fazer, agora tá falando que era ele que ia fazer. O quê? Pergunta. Eu pergunto. Ah, vai, pergunta, vai. Tá, é uma pergunta, ai, gente. Meu Deus do céu, eu marquei um número, rasguei o caderno. Qual o meu nome? Do produto que tem dentro dos vidros que a Elis mostrou aqui hoje.
Pro cultivo das orquídeas in vitro. Eu falei? Não. Balão um monte de vez. Eu faço pergunta difícil toda vez que eu faço pergunta, é essas coisas. Pergunta. Vai lá, vai lá vendo. Geleia. Não. Agar, agar. Não. Tem também no meio, mas não é. Orquídea. Geleia. Agar, agar. Tá... Não, tem agar, agar no meio. Não vou saber. Não vai saber? Vai, tem gente que já foi no Google pesquisar. Estão no 32, 4. Ai, meu Deus do céu. Carvão, não. Não, tem também. Tem também no meio também. Por isso que ele fica preto. Eu falei ele, tô quase falando mal. Não vou saber, não. Tem também no meio, Cleia. Açúcar. Tem. Também tem. Daqui a pouco deve dar a receita inteira. Tem agar, agar, tem carvão, tem açúcar. Ixi, pessoal, desistiu desse prêmio. Muito difícil, Carlos. Não, mas você tá com o número anotado aí, não tá? Eu tô. E tá valendo o número também, quem? Meio de cultivo agar, agar, carvão. É o Nossa meio... senhora, não. É o meio de cultura. Quem que acertou? Furquim. Oh! Valeu, Cotec, é o meio de cultura. Ganhou o meio de cultura, é o meio nutritivo. Mas é o meio de cultura. Depois vocês dão uma pesquisada no Google. Ele vai tudo isso aí. Ele vai agar, carvão e é um meio de cultura. Ele tem mais os hormônios, mais algumas coisas. Gelatinosa. Escreveram ali. Ah, é uma... ah, Laura. A Furquim ganhou. A Elisa... Você abrindo a boca, você tá parecendo isso aí. Ah, eu esqueci. Ah, gente, aqui não é tá, muito não. Você tava achando que você tava fora do ar. Não, ainda bem que não tá cutucando o nariz, vai fazendo Elis, alguma coisa assim. Abrindo plantas, a boca, né? De 10 horas, penso que a gente... Quantas plantas você deixou sem vender hoje? Ixi, uma. Não. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13, 14. Gente, a gente trouxe 16 plantas ainda, não foram mostrando nessa live, a gente deixa pra sábado. É nossa... Às 7h30 da noite. É que nossa live é essa bagunça aqui, que a gente entra pra vender uma coisa, vocês pedem outra e vai aparecendo. Aí eles abrem a boca, aí eles boceja, aí eles cutucam o dente, o que mais? É. Se esconde atrás do vaso. Olha, vê no Face, pessoal, deve estar dando tchau. Deixa eu não, tô Face. Entrando lá. Tá? E compartilhe a live, chama um amigo, amiga, se inscreva no nosso canal do YouTube pra ajudar a gente. Tem Farinópolis, Joy Spring, canário pra vender? Não, não tem. Olha lá, saindo aqui, boa noite, vou descansar. Oi, boa noite, deixa eu perguntar. Não, eu e a Isador, não. Tá bom? Vamos até as duas da madrugada. Que jeito, gente, que jeito, morto amanhã de sono é sexta já. Ainda. Amanhã tem muita coisa. Amanhã, amanhã eu vou mexer no... Acho que... Nossa, não, já não vou mais. Amanhã não dá, amanhã tem que pegar aquela primeira mesa ali, pelo menos. Ai, não, eu já tô pensando, eu tô... Tem muita coisa pra fazer, graças tá a bom, Deus. Mas tá bom, graças a Deus. Deus é a maior coisa na frente. Deus gente, abençoe a todos vamos vocês. Vamos agradecer mais uma vez, primeiramente a Deus. Por ter nos dado mais essa oportunidade de estar aqui com vocês. Sim. A nossa vida aqui hoje é gerida por ele, tudo que a gente faz hoje a gente pergunta para ele antes, é ele que faz, nos mostra todo o nosso caminho, tá? Falanopsis espécie para vender? Não! E vamos olhando, nós estamos falando agradecer a vocês também pela confiança, sim, pela paciência, por aguentar nós, as nossas brincadeiras, nossas palhaçadas. Tá bom? E chama-me se você gostou. A Nayara tá 5, eu vou brigar com ela. Se você gostou da nossa live, se você gostou dessa pessoa que vos fala, aquela pessoa que vos fala, chama seu amigo, sua amiga, vem fazer parte da nossa família Orc Show Raízes. Ok? É isso, Carlos? E não esqueça, entre em contato o número do WhatsApp para finalizar o seu pedido. Ok? E... Peraí. Deixa eu só, pessoal, tirar um print aí rapidinho. Deixa eu só aumentar o número aqui, pode ser?
Pode ter uma paciência aí de 2 minutos? Eu vou acabar chegando aí. Olha lá, gente, ó. Esse é o número do Zap, olha aí, ó. Chama aí, ó, nesse Isso. número aí. E aguardo o atendimento. Quem assistir a live depois também pode pedir lá no WhatsApp, não tem problema, Sim. não é obrigado, não tem que pedir só na live, pode pedir depois também. Essa live vai ficar aí no Facebook Registrada. E no YouTube, tá bom? No Face também, vai deixar? No Face também. Então tá bom. Tá bom? Então, se você gostou da nossa, avisa, chama seu amigo, sua amiga, vem curtir nossa página, segue a gente aí no YouTube e no Facebook. E vem ser feliz no Workshop Raízes. Beijo, Daelis. Boa Beijo, noite, gente. Fica pessoal. Com Deus. Boa noite, com Deus. Todo mundo. Geleia e carvão. A Nayara tá lá brigando comigo. Beijo, Deus abençoe a todos. Tchau. Tchau, tchau.